My name is Bertier Ribeiro Neto. I am the Director of Engineering for Google in America Latina, in Latin America. I'm also a professor of computer science at the Federal University of Minas Gerais, partial time. And we're going to hold this panel here today to discuss innovation coming from academia. The idea that we had was a discussion between a professor with experience in moving technology out of campus to the market in Brazil and a counterpart from the Silicon Valley. Unfortunately, due to a hurricane warning in Texas, the airport of Houston was closed, and Professor Guru Paruka could not be here with us. So instead of having someone from the Silicon Valley, we're going to have another professor from Brazil, Professor Edmundo Souza e Silva, who very recently has been involved with the difficult task of moving technology out of campus to the market. So without further delay, let me call Professor Nívio Ziviani. He is an emeritus professor at the Department of Computer Science at the Federal University of Minas Gerais. He's also chair of technology of a startup that he recently created called Kunoomi, and he's going to talk about that to us today. Let me also call Professor Edmundo Souza e Silva. He is a full professor at COPPI, Universidade Federal do Rio de Janeiro, and he also created a company recently, and we're going to talk about that. So we're going to start with a presentation by Professor Nívio. He has a few slides to share with us. Nívio, please. Professor Guru Paruka, he's going to talk, but at one, okay? So via video conference. So at one, there was a closing session. So instead, he's going to come, since he's in LA, in Stanford, that was the time that we could adjust for him to talk, okay? So he's going to be giving his talk. So this is going to be right before lunch? Yes, right before lunch, yes. All right. So right before lunch, we're going to have a chat through video conference with Professor Guru Paruka from Stanford. Nívio, please. Okay. Are you hearing? Yes? Okay. Good morning. I'd like to thank Professor Edmundo for the invitation. Great pleasure to be here. And I'd like to stand and not sit here, if you don't mind. And perhaps a good idea to go to there if you are interested in seeing my slides. Okay, I am a professor at the Federal University of Minas Gerais, traditional career, researcher, advisor, publishing papers still. But today I will talk about entrepreneurship, my side of creating startup companies. The idea is mobilizing knowledge to generate wealth through innovation. That was I have been done for many, many years, 20 years. And today I'll talk about this side. I started learning something about innovation and creating startup companies during my PhD program. My advisor created more than 12 companies, many of them very successful, like Maple, OpenText, the largest TI company in Canada, started in 1994. So somehow, came inside me, this kind of virus. And so
I will start mention fast my experience in the last 20 years. I have the fortune, lucky or whatever, of going through three big waves. One is meta search, and machine learning. And meta search is a kind of search that was very popular in the 90s, and it still is. You probably have heard about Trivago, Maximilia, Decolar. All of them use search engines from third parties and make the version of the result and present to the users. We started that 20 years ago with Miner. It was a family of meta search engines, like BookMiner for books, CDMiner for music, JurisMiner for lawyers, DrMiner, and so on. Was a family. And was also something like a spy what the user were searching for at that time. This was at the time Java language was just starting. Nobody knew how to do it at that time. So like all the other companies, was a knowledge intensive company with state of the art technology. The second wave was on search at the end of 1999. Myself and Professor Berthier decided we were in the main conference in the area at Berkeley and decided to release a search engine. Was TodoBR was a search engine. Focused on countries. We didn't have enough money to build a worldwide search engine. And this was in 2000. We used the technology and created a startup company called Aquan. 5 years later, it was acquired by Google. Google had the intention to come to Latin America and decide to buy to acquire our company and start the R&D center in Belo Horizonte. And they have a very large center there. I may speak about, I think it's the most important R&D center outside the United States. Berthier probably could not agree with that, but that's true. No? No, it's not true? Okay. But okay. They are very important. The only group outside the United States that really touch the search engine. Is it true? Okay. Well, the second company was Nemu. Was created in Manaus. And they could answer, why Manaus? Because Manaus was a spin-off from the Department of Computer Science of the Federal University of Minas Gerais. I created the graduate program at Manaus. And two persons that helped us with AQUAN returned to Manaus, and then we created NEMU. Search, but focused on e-commerce. NEMU had 30% of the Brazilian e-commerce and was acquired by Lynx in September 2015. The third wave is a kind of wave I think is a Hawaii wave. It's more like a tsunami. I will talk about is about machine learning. And we created Kunumi.
was March last year, and Kunumi, we aim to change society applying AI. That's what we intend to do. We are doing that already, I think. We make the bridge between business and machine learning. And as I will try to explain, we are able to go to different segments of business, like art, civic computation, engineering, finance, health. And I'll give two examples. Machine learning is from the late 50s. The idea is to give computers the ability to learn without being explicitly programmed. Was a promise in the 60s, in the 70s, in the 80s, in the 90s, big frustration. But in 2006, 2007, the godfather of the area, Jeffrey Hinton, University of Toronto, now VP of Engineering at Google, naturally, came up with a very, very strong result that modified everything we know right now. I'll try to give an example. I'll try to control myself, but I will try to pass to you or to about artificial neural networks. And a neural network, they are based on learning data representation. And this data is represented by vectors of real numbers. This is very important. It's quite simple and very powerful. For example, let's take this image. What we do is each pixel is evaluated, and we have vectors of real numbers representing each detail in the picture. And those vectors are now of size 100, 200, 300. And we are able to imagine the huge reduction of dimensionality. You represent data in vectors of this size. And vector data is treated and fractionated as input. This is an example of a network. And we start from an abstraction in direction to being specific. So in the second layer, after the input, you have neurons treating lines, colors, the grades, the second layer stripes, textures, and the following layer, you have neurons taking care of eyes, mouth. Nowadays, we are able to back and discover what each neuron is taking care of. It's very interesting, this. And at the end, you have a classification. It's a tiger. This is a kind of supervised learning. You have millions and millions of pictures of tigers, and if you have a new picture, the vector that represents the new tiger is very close to the vectors that represent the average of millions and millions of pictures. Okay. So now I will talk about unsupervised learning, because I have an example that we need this kind of network. You can see at the left a database called AnyMist, 6,000 numbers handwritten,
represented by 28 by 28 pixels, each number. That network, the input, has 748 neurons, is the product of 28 times 28. Each neuron takes care of one pixel of each number. The second layer, 50, the community was trying 60, 50, but the results are very close. And in the middle, you have two neurons, one taking care of X and the other one of Y, or a two-dimensional grid. Or the idea is to cluster or to have groups of numbers with similar, physically similar. That's the idea. Separate numbers, 0, 1, 2, and so on. This network is called autoencoder. It's very good for treating unsupervised learning. And the idea is to work with those numbers. You build a model with part of the data, 50,000, and you have 10,000 for testing. And you can see that numbers 0 are going up. You have numbers 1 at the left, but there is a number seems 2. This network, since 2012, works much better than us human beings. 99.7% accuracy. Do much better than we are able to do right now. Now, two examples from Konomi. The first one will be on about health, medicine. And Konomi has a close partnership with the Hospital Sírio-Libanês. We have a lab inside the hospital on AI. And we have many different projects there, but one of them we considered the data from intensive care units from Sírio-Libanês. And there is an acronym called SAPS-3 that is used worldwide. It's about mortality of patients or groups of patients in ICU units. Okay? And we used our technology and had an improvement of almost 25% on accuracy. And we already had a paper presented in the most important symposium on intensive care was last March in Belgium. And this group, the first one is director of innovation at Sírio-Libanês. Our engineer, has a master's degree 1 year and a half ago. Guilherme Salgado is a doctor from Sírio, is now full-time with us at Konomi. This is José Mauro Vieira, director of the ICU unit at Sírio-Libanês. Juliano Viana, director of technology, CTO at Konomi, and myself. What happened is that we did much better than the SAPS-3 score, and we evolved to disease prediction for individuals in real time. And more than that, the idea is to evolve even more to the concept of health management for individuals instead of management of disease. What we always do, mainly in Brazil.
We put our money at patients that are about to die. Not predictive medicine. What we are doing right now. I'll give you an example using the data from this reference. 4,000 patients. And the idea here is to build a 40-by-40 grid. And for each position of this grid or matrix, we calculated what happened to the patients in that position. If most of them survived, this position was called blue. If not, if they went dead, colored in red. For each position, we considered the average death rate of patients that were in that position after 48 hours. 48 hours is very, very important when you are in ICU. I'm late? Am I late? 5 minutes. 5 minutes. Okay. So you have around 85% survived, 15% went dead. 15% of mortality is a good rate. It's a good ICU unit. Worldwide is between 22 and 25. So we consider two patients, one in light blue and another one in red. What happens is that as soon as they enter the ICU unit, you started collecting data. First hour, second hour, and so on, you can see that the light blue is going in direction of the dead. But somehow, he improved and was able to survive. So after you have the model, a new patient, we are able to track, and the doctors are able to go and try to influence what is going to happen with the patient. Only another example, Art. 1 minute. Okay. This is a project with Spotify. Spotify Rap is very popular at Spotify, and Spotify decided to launch a new album for Sabotage. A Brazilian composer was murdered in 2003, but it was a very good composer. And decided to launch an album with 10 musics, 9 from Sabotage, and 1 with the composed by artificial intelligence. So we composed a music, and I have no time to explain the details, but I will show you 15 minutes. The music is called Neural. You can find looking at Google for Kunumi and Neural or Spotify Neural. 4 minutes and 20 seconds, beautiful music. And I'll show you a small piece of the music. Ninguém escutou. Os tiros altos, madrugado, estupim, foi tipo assim no ódio. Eu vim do pó, não volto só. The letter is from the universo, verso artificial. É melhor. Pro clincanão, favela jão, é frustração, rap a milhão. Cultura invade, não é comum, sabotagem. Ok. About to finish. So that's the project. And I would like to mention that UFMG has shares of Kunumi. And the idea is in the form of usufruct. And the exercise of the usufruct related to the shares, participation in the social profit, receives the obtained price in case of transfer of ownership. And IP is transferred by 5% of the shares.
and the startup has autonomy in the right of vote. So you cut the link. It's like you see at MIT, for example. Okay, exactly 5% there also. It's also a coincidence. And close relationship with the university. Why? Why, professor? Why? What's the reason? Generate state-of-the-art technology requires partnership with a group of leading-edge research. No way. No miracle. Okay? Thank you very much. So startups are about building companies that have technologies that are intensive in knowledge. And when you look at the scene in Brazil is one in which most of the PhDs, most of the doctors are in academia, something like over 80% of all PhDs, all people with doctorates are in academia, which is an odd distribution. What that tells us is that as an entrepreneur, you need to go back to academia in search of that expertise if you want to build something that is knowledge intensive. That's one way. The other way is to have professors who are entrepreneurs and who proactively take the action of moving the technology out of campus. There are not many of them, but you have three of them here. Right? Okay. And Professor Nivio has given an example of four startups that he has created. He did not give you the gory details, so I'm going to give you a little bit of the details on one of them, the one that I was involved, and that was Aquan Search Technologies. Aquan is a name, is an Indian name of the tribe Guarani, which means fast in their language. And we started this thing with a research project. It was a research project that was financed by a large grant from the National Research Council. We call it CNPq, or CNPq in Portuguese. And someone at the National Research Council that I don't know who was to this date had an idea that was as follows. The National Research Council in Brazil always runs grants in which they give a little bit of money to many groups, typically 50, 100. They give you $100,000 for 3 years. Then what happens? They buy laptops. So someone there said, what would happen if instead of giving $100,000 to 50 research groups, we give $1 million to five? And we got the grant at the time, $1 million. I wrote the research project of the department with Professor Ziviani. There were other professors involved. We got $1 million to buy equipment and trips. And I wonder, even if we live in a plane and we can't spend $1 million in plane tickets, so what are we going to do? And I come from the University of California, where I got my degree. I had an advisor, Professor Dick Muntz, who also, by coincidence, happened to be the advisor of Professor Edmundo Souza Silva, who is to my left. And Dick is white, Republican, Protestant, conservative, and he believes, you know, he has an understanding that the world is what we make of it. And he used to tell me that getting the money from the government is the easy part. The difficult part is explaining what have you done with the money 3 years later. Don't give me that crap about students and papers. That's what you do when I give you no money. So we kept thinking about it, discussed, and then we said, okay, we must have it deliverable. We must do something that we would not do if we did not have this money. And we set up to build a search engine focused in Brazil. That search engine was launched in October of November of 1999. Traffic picked up very quickly. So we had a chat with the chair of the department.
And they just told us that you need to move this thing out of my department. This is we can't know that the internal network cannot sustain such a large traffic growing as fast as it is growing. So we discussed and we said, okay, we're going to move this outside. It was a group of professors, four of us. So we need to have a meeting with the chancellor. So Professor Nevio called it. The chancellor received us. Professor Cesar Sa Barreto, who used to be the chancellor of the Federal University of Minas Gerais. And we talked about 30 minutes. He did not say a word. At the end of those 30 minutes, he commented, so let me see if I got this right. You built a technology in my lab, in my computer science department, in my Institute of Exact Sciences, of my university. Now you want to move that technology out of campus as a private company in your name? Yes. And we looked. We looked at each other. It's kind of, yes, that's the plan. To which he said, so this is very difficult to do, and I'm going to have to help you. So he gave us what were the steps that were necessary under his point of view. Is it better now? Yeah. So what were the steps that were required to move that technology out of campus and at the same time ensure participation from the university. And we followed his guidance. To this date, I wonder how many chancellors in Brazil would have taken that position. If he had not interpreted the way that he did, I don't know what would have happened, but I think there was a fair chance that he would die right there. Because we were professors, we either would have all four of us and the students would have to leave the university or would not proceed. That example is important because there was about something that I want to comment about is the importance of leadership. Leadership is not important. Leadership is critical. The acts of the leader define the result. And the behavior of Professor Cesar Sabarreto that morning, that meeting, defined the result. We created this search engine company, and we were a group of researchers who now had a commercial search engine. We had access to logs. So we had a huge competitive advantage from the point of view in academia, because then we had data that we could use to publish, and we had a fairly considerable competitive advantage in the marketplace because we were at the frontier of knowledge in search in the country. And we were because we were a bunch of academia. So Google heard this story 5 years later, and I received a phone call from another Brazilian, Luiz André Barroso, who is from Rio, master's at PUC-Rio. He went for a PhD at USC and then eventually stayed in the US and went to work for Google. And he said that he wanted to talk, and I did not understand, and he did not give me details, but he arranged with the VP of engineering of Google at the time, the responsible for engineering at Google of the time, Wayne Rosen, to come for a visit. He came, we gave him a presentation downtown. I told him that I'm not going to take him near my engineers. We gave him a presentation downtown. He asked a few questions, asked us to leave the room, placed a phone call with Mountain View, signed an NDA, changed his flight plans, and stayed for dinner, and went to visit the company the next morning. We called three engineers for that meeting. I'll never forget it. One of them was David Hayes. And I woke up the next morning, picked him up to take him to the company, to see the company and the engineers. And
while driving, I thought, wait a minute, I don't want to tell my engineers that you are from Google, so how are we going to do this? He looked at me and said, why don't you tell them that we are investors from California? It's kind of true. So we introduced them as investors from California. 3 minutes later, David Hayes called one of my colleagues, Paulo Guga, said, I need to talk to you now. And Paulo said, listen, let's do this some other time. No, this is, visitors are here now. So they went to a small kitchen in the back and then said, listen, I went to the WWW conference in New York. I had a dinner at Google. I spent the night with this guy. His name is Wayne Rosen. He's VP of Engineer of Google, and he's deceiving you. 1 month later, we had an acquisition offer from Google. And it was a very compelling offer because what Google proposed was to take the engineers. They were not interested in the business. They were not interested in the company. They were interested in the engineering nucleus. And we're going to take this nucleus. We were 20 people, 12 engineers. It tells you a lot. I did not understand it at the time, but it tells you a lot, right? It tells you that this is an engineering-focused, this is an engineering-driven company. This is an engineering-driven business. What that means is that engineers make the decisions. Engineers make the calls. And that's important because if engineers are making the calls, maybe they are focused on the users out there instead on the larger contract, instead on the short-term profit. And if they're doing something and the focus is on the user, there is a possibility of long-term value being generated. And this is something that Google understands deeply. So we had 12 engineers, and the proposal from Google is that we're going to take this as a seed, and we're going to transform this into a research lab in the region. That research lab is in Belo Horizonte today for historical reasons. I lead the lab. It has 120 engineers working on projects on a global scale. So people ask me, did we plan it? I say, you've got to be kidding. We did not plan anything, right? The things happened. Our passion was building the technology inside the university. It started like that. So my message to you is that the passion has to be in the product, in the technology, and focus there. The second thing is that moving it out of campus was an adventure, but it's possible. Yeah. Right. So there are many professors here. If you're doing something that is interesting, you should consider it. Moving it out of campus, in my mind, is important because it kind of gives your work the possibility of much larger impact. One of the things that we do in Brazil that is kind of poorly done, I believe, is that we keep producing results that we, the academics, ourselves consume. It's a closed system, right? It's kind of low impact. So if you wanna have large impact, you need to move it out there. So what I'd like to do next is ask Professor Edmundo Souza e Silva. Professor Edmundo Souza e Silva is the classic professor, right? It's the classic researcher, right? It's the classic academic. Nobody thought that he would adventure into the business of building a company. We had some discussions years ago. Right, Arnaldo Deutscher, who is here, who is a friend, we had a breakfast with Professor Edmundo about what, 6 years ago. Yeah, no, it was more than that, right? And Arnaldo is an investor, so he runs a funding company. And his comment was that he doesn't want to do it. Right, something changed. So why don't you tell us a little bit, Professor Edmundo? OK.
Okay, thank you, Bertier. I've been told that it's better to speak in Portuguese because the majority of the audience is in Portuguese. So I switched to Portuguese. There are only a few people that can use the translator for English. Okay, switch to Portuguese. Professor, primeira coisa, professor Guru Paruca pediu a sincera desculpa por não estar aqui. Eu não sou guru. E realmente eu fiquei acompanhando o furacão, fechou tudo, mas ele dará uma palestra de Skype a uma hora, então. Então, eu estou aqui quebrando o galho, o professor Bertier disse, ah, fala um pouquinho da tua experiência, e aí é essa ideia que eu vou tentar passar, quer dizer, a experiência de você começar uma startup dentro do campus, como o Bertier disse, fazendo depois a carreira de professor clássica, né? E eu fiquei, aliás, muito feliz em saber que o professor Nível está fazendo rap agora. Isso é o entusiasmo que a gente tem vindo da garotada e realmente é o que move a gente. Então, eu vou falar um pouquinho da experiência, mas da dificuldade, para ver, ter uma plateia grande da FINEP aqui, então, como é, e da universidade também, né? Como você tem uma boa ideia, né? Como é que você começa dentro do laboratório? E o financiamento de laboratório é essencial. Já tive uma experiência prévia em fazer ferramenta, aliás, o Bertier mencionou do nosso orientador comum, Dick Muntz, ele era sempre essencial, você faz as coisas no papel, faz a matemática, mas tem que funcionar depois. Então, a gente já tinha isso dentro do laboratório, com ferramenta de domínio público. Aí começou uma passagem, um período interessante, quer dizer, ainda com financiamento público, de passar de uma ferramenta de laboratório para alguma coisa útil para a sociedade, e aí também nós tivemos financiamento da Rede Nacional de Ensino e Pesquisa, Michael Stanton está aqui, é representante da RNP, e foi importante para a gente passar uma ideia para dentro, para ser usado por milhares de pessoas, e é usado até hoje em ensino à distância. E aí, continuando com a ideia, veio um financiamento agora privado, né? O Google foi importante para a gente, com financiamento de estudante no laboratório, e aí, quando você entra com financiamento privado, uma coisa que eu notei, e eu não tinha, os olhinhos das crianças, né? Dos crianças, são os estudantes, olhando aquilo e com a perspectiva de fazer alguma coisa que pudesse gerar um produto mais tarde, né? Então, dollars from Google and dollars from CNPq are the same. It's different. também a perspectiva de você criar alguma coisa e passar para o privado e que você fosse seu próprio entrepreneur, né? E aí você começa, então você tem um grupo de estudantes, professor, e aí uma coisa que eu senti falta no início, e o Jim Crowes, não sei se ele está aqui agora, ele tinha uma reunião, mas ele mencionou nesse programa lá dos Estados Unidos, da National Science Foundation, um mentor que dissesse e guiasse os passos para você criar a startup, né? Então, eu diria, quer dizer, além de você começar com financiamento e entrar o financiamento privado, o mentor é muito importante. Nós não tivemos isso. Então, é só o professor entramos. É muito importante. Aí você vê, e eu diria, suporte local é importante. Infelizmente, estando na COP, é um suporte fantástico. O pessoal apoia. Quando a gente entrou com a ideia para fazer a startup, só tinha possibilidade de ser companhia de petróleo. Então, nós pedimos especial para poder concorrer, sendo uma empresa de computação, e foi dado espaço para a gente poder concorrer, e onde só teria petróleo. Foi ótimo isso. Então, você tem espaço, uma pequena infraestrutura, mas uma coisa que é essencial, advogado. Pegue um advogado desde o início. Você não sabe o problema que essas coisas complicam e podem dar para você depois do futuro, né? Mais de um advogado. Mais de um advogado. Exatamente. Isso foi uma falha terrível. Nós tivemos uma ajuda
mais porque eu insisti em não fazer nada de errado sendo pessoa da universidade, como passar para uma empresa. E aí eu me lembro que eu peguei o projeto do professor Nível, levei para o advogado da COP e disse assim, oh, isso é que eu gostaria de fazer. Ele disse assim, nem pensar, isso é o FMG pode fazer, o FRJ não pode. Nós gostamos, isso é nosso sonho, mas a gente não pode fazer isso dentro da FRJ. Ele disse isso, então o advogado da COP ajudou a tirar, mas não ajudou a limpar tudo o que é que eu podia fazer, o que é que eu não podia fazer. Um guru, exato, mas não outros passos que são importantes. Então, eu diria, o mentor é importante, nós não tivemos, advogado para ver tudo é importante. O órgão para tirar patente e licenças. Quando a gente foi procurar a universidade, tem, mas a burocracia é enorme, ao ponto que você entra e diz, vai em frente. Tá? E, aliás, patente é uma coisa... Eu trabalhei na IBM, depois do meu doutorado, no Centro de Pesquisa da IBM, durante um tempo, e a gente tinha uma ideia, entrar, a primeira coisa que ia para o office dos lawyers, do advogado, você não fazia nada, nada. Ele tirava patente para você, se achava essa, se quisesse, mas você não fazia nada, só a parte de pesquisa e, ou eventualmente, falar com eles é pouco tempo. Nós não temos essa infraestrutura. E essas coisas têm que ser criadas para você ver mais, eu acho, mais startup, né? Licença. E você precisa de dinheiro para isso, e não tem. E isso é difícil também, se impede. Né? A pessoa da Dinamarca falou sobre o cluster de empresas aqui. Noruega. Noruega, desculpa. Já trocaram o nome várias vezes de que país? Noruega, obrigado. Trocaram pela Finlândia, eu disse Dinamarca. É Noruega. É importante ter esse cluster, e eu diria, não só um cluster com diferentes startups, mas em áreas semelhantes, se possível, tá? Porque você trocar ideias. Agora, as experiências, então, uma vez você começando o negócio, aí os estudantes são fantásticos, você atrai mais estudantes. Aí começa um problema que eu notei aqui. Sendo uma empresa de alta tecnologia, muitas vezes o currículo não traz aquilo que você quer do estudante. Então, nós tivemos que treinar estudante desde a entrada, desde a graduação. E teve uma hora para tentar crescer, você precisava de mais gente, o Brasil já estava nessa crise monumental, faltando jobs, e não tinha gente para contratar com a expertise que a gente queria. E a expertise era coisas que tem no currículo normalmente, mas você precisa de um treino melhor. Então, você vê como falta gente de alta tecnologia aqui. Se eu fosse na Vale do Silício, tinha em abundância, né? Então, nós precisamos entender e desenvolver o estudante. Nós tivemos que fazer isso, tá? E outra é um problema, você, como empresa pequena, um ponto nós já tínhamos um cliente e começa a manter, você manter o software rodando, você dá suporte, que é uma coisa que os estudantes com criatividade, às vezes, não querem fazer, com toda a razão, um trabalho mais chato, você não tem gente, e manter a criatividade. Há uma pressão muito grande dentro para você fazer mais dinheiro, apenas virar uma empresa de suporte, não era isso que a gente queria fazer. Tá? Então, manter a criatividade, como o professor Bertier falou, uma empresa sempre é importante, é fácil desviar nesse tempo. Então, como crescer é um ponto certo. Outro problema que nós tivemos, e tivemos experiência positiva e negativa, sendo uma empresa pequena, muitos clientes estão acostumados a trabalhar com multinacional, quer dizer, caixa preta, você compra, e você desenvolver um produto com o cliente é importante, mas uma empresa que o cliente tem uma eterna desconfiança. Nós tivemos que trabalhar com multinacional também, para colocar o software dentro de um firmware, do chip, do firmware. Quer dizer, o firma, né, que se chama, né, não é o propriamente. Então, nós trabalhamos com a Intel. A Intel foi excelente no parceria. E por quê? Porque tinha um brasileiro que era o presidente da Intel que acreditava no projeto. Já outra companhia, tão grande contra, nem deu bola. Só quem viu que a Intel já tinha feito, já tinha colocado, ia sair na frente. Aí começou a olhar para a gente. Foi a primeira que a gente colocou. Então, a experiência, quer dizer, você ter um suporte, aí talvez o mentor ajude,
onde você acredite no que você está fazendo e possa lidar com a linha de sinal. Por causa desse brasileiro, né, que era o Fernando, que era o presidente da Intel, contato, nós trabalhamos igualdade de comissão com os engenheiros da Intel. Não houve nenhuma discriminação, foi igualdade. Outro ponto que eu gostaria de... Então, eu toquei, resumindo, em vários pontos que eu acho que dá para melhorar, e bastante, se a gente for colocar no ambiente de empresa e aí para dentro da universidade. E outro ponto importante que você precisa ter, que muita gente, nós, como sendo pequeno, os clientes, às vezes, dizem, de novo, não acredito em você. Então, você tem que, o tempo todo, estar demonstrando que você dá conta do recado. Então, eu tenho uma lista de exemplos disso, onde a primeira coisa que vem a cuidar, diz, não, o seu problema, o problema é seu. E aí a gente tem que mostrar que o problema não é seu, era da empresa grande que estava usando, né? Então, essa falta de credibilidade em produto brasileiro, isso ocorre, isso é grande, e a gente tem que ultrapassar isso. Mas só dá para ultrapassar, como o Berthier colocou, né? Você com gente boa, estudante boa e criando. Mas você tem muito mais, como experiência, credibilidade lá fora do que dentro do próprio país. É muito interessante isso. E, finalmente, tem que haver o acompanhamento o tempo todo do produto, que o Berthier falou, né? E o que você faz com o dinheiro no final? O que você está fazendo? Se tivesse uma pessoa dentro das agências de fomento, eu acho que isso é bastante útil, até para ajudar a você e ver o que você está fazendo e acompanhando no dia a dia. Tá? São as várias coisas que eu senti falta, tá, dentro da, para começar todo esse procedimento. E aí eu estou também pronto para fazer a segunda, a terceira, a quarta, a quinta, né, professor? E quem sabe fazer um rap no final. Obrigado, professor Edmundo. So this is going to be in Portuguese then. Então, obrigado, professor Edmundo. Nós vamos falar das dificuldades de se criar empresa no país, mas isso não é para funcionar como um impeditivo, não. Acho que a mensagem mais importante é que é possível de fazer, sim. É possível de fazer na realidade brasileira. E a cena, em termos de Brasil hoje, é muito, muito mais favorável do que era há 15, 20 anos atrás. Você também não deve ficar, se você resolve se lançar, você não deve ficar preocupado com as coisas que você não sabe fazer, né, as dificuldades que você vai ter. Todos nós vamos ter dificuldades. Uma coisa que nós, enquanto acadêmicos, somos bons de fazer é aprender. Eu sempre me concentrei no quão rápido eu podia aprender, né, e você, como empreendedor, isso é fundamental. Quando eu estava lá no começo da empresa, eu tirei uma licença sem vencimento da universidade para tocar a empresa, e alguém me falou que eu precisava de fazer um plano de negócios, né? E ao invés de, né, de pretender que eu sabia que é aquilo, né, eu tirei meu óculos e falei, alguém pode me dizer o que é um plano de negócio? Aí eles me explicaram o que é um plano de negócio, falaram, bom, tem um problema, eu não sei fazer isso, né? Que é uma coisa que você, quanto líder, é fundamental. Você deixa claro para os outros onde estão suas dificuldades, né? Todos nós temos dificuldades. Você fala, não, nós vamos arrumar um consultor para você. E aí você tem umas coisas que você tem que dar sorte na vida, né? Eu, para minha felicidade, consultor que nós conseguimos foi a Cláudia e o José Arnaldo Deutsch, que está ali, e foi um longo aprendizado, né? Nós fizemos um plano de negócio, submetemos para o BNDES, 2 anos depois o BNDES disse não. Sobre o argumento de que internet não é negócio. Não é. Mas então, tem dificuldades, né, mas as dificuldades não são, as dificuldades não são impeditivas. Acho que é melhor, né, a gente se concentrar na mensagem otimista. Eu acho que é importante considerar, a gente acha que as coisas no Vale do Silício acontecem porque existe um plano espetacular, né? Não existe um plano espetacular. As coisas começaram a acontecer no Vale do Silício há cerca de 60 anos atrás, de uma maneira bem, bem,
bem casuística, né? Uns poucos indivíduos proativamente falaram: nós temos que fazer tecnologia na Califórnia, porque se nós não fizermos tecnologia na Califórnia, a Califórnia vai ser um estado especializado em hortifruti e granjeiros. E, para fazer tecnologia na Califórnia, os engenheiros que nós formamos têm que ficar assim, têm que ficar aqui. E a história do, né, do Packard e do Hewlett, que fundaram o HP, que foi a primeira grande empresa do Vale do Silício, é mais ou menos essa. Eu vou fazer duas perguntas, uma pergunta para cada um dos meus colegas aqui, e vou abrir para perguntas da audiência, mas professor Nívio, se você pudesse me dizer uma coisa que foi muito difícil nessa trajetória de criar uma empresa a partir de conhecimento acadêmico no Brasil, na cena brasileira, o que foi mais difícil? O que seria essa coisa? Só uma? Só uma. Quanto tempo eu tenho? 2 minutos. Nossa, difícil. Tem uma série de coisas. É o seguinte, o Berthier falou, hoje está muito mais fácil que lá atrás. Sei lá se eu concordo. Porque lá atrás, startup, ninguém conhecia a palavra. Empresa intensiva e conhecimento, ninguém conhecia. Então, você podia fazer o que você quisesse. Eu sempre saí fazendo, está tudo na minha cabeça. Por exemplo, esse peça jurídica aí na forma de usufruto, se levou 12 anos, sabe? Foi assim, essa maravilha ali, já foi paper de 45 páginas na Escola de Direito, da UFMG, mas como é que... A Miner não conseguimos amarrar, eu e o aluno combinamos, se der certo, a gente volta, doa para a universidade, nós doamos, perto de $100 mil em fevereiro de 99. Aí, como é que eu ia amarrar com o AN? Criamos um SA, pegamos 5%, pusemos dentro da fundação ligada à universidade, a Fundeb. Aí eu falava que a universidade era sócia, coisa mais louca. Nunca perguntei a advogados, está tudo errado, saímos fazendo. Aí, quando a Google quis comprar, bom, eu não vou comprar 95%, não, eu quero 100%, mas 5% era da fundação. Faz o edital. Aqui é edital. A Google exigiu um documento do Conselho Curador da Fundeb e da Promotoria Estadual de Fundações, que podia vender um bem da fundação sem dizer para quem nem por quanto. Quantas vezes acontece isso em 100 anos? Só uma, né? Aí a gente evoluiu para usufruto. Então, mas agora, tá, tem Ministério de Ciência e Tecnologia, pôs o IZIN de inovação, começaram as pipocar os Technology Transfer Offices nas universidades, a UFMG chama CTIT, né, no Unicamp chama Inova, que tenta cuidar da propriedade intelectual. Mas, ao mesmo tempo, cresceu o controle de Brasília. TCU, procurador jurídico, fica lá dentro da reitoria. O procurador jurídico da UFMG agora inventou que professor não pode participar de empreendimento como sócio se ele participou da criação do conhecimento e que é usado na empresa. Está voltando 30 anos, 40, sei lá. Então, é o famoso tiro de cartucheira que vem de Brasília. Os caras não querem saber, eles atiram com cartucheira, mata urubu e tudo, mas mata beija-flor, mata, né, passarinho, canarinha, etc. Quer dizer, eles tentam cercar ladrão, corrupto, cria um monte de regra, o corrupto esconde atrás dela e o grandão não pega. Fica enchendo o saco da gente, quer construir, gerar riqueza, etc., o tempo todo. Então, é um inferno. A legislação agarra, burocracia agarra. O CNPJ da CUNUME saiu em 27 de março de 2016, o ano passado. Aí vai para a junta comercial, que leva um mês para responder. Então, você começa a pagar do bolso, cartão seu e tudo, porque você não pode abrir a conta bancária. Aí você abre a conta bancária, a CUNUME não tem um cartão corporativo até hoje. Quem paga a nuvem na Amazon, nos servidores da CUNUME, é o meu cartão de crédito. Tá? Então, são pequenos exemplos, professor, que é difícil escolher um, né? Isso não é pequeno. Merda generalizada. É uma merda generalizada.
que você tem que ignorar e sair dando pancada, pontapé, sem ter medo, né? Eu tenho um acordo com as secretárias lá do Departamento de Ciência da Computação, que, se eu fosse preso, elas tinham que me visitar com regularidade. Certo? Quer dizer, eu sou ilegal o tempo todo, mas super ético e tudo, entendeu? Faço o que eu acho que deve ser. Eu fui fundador e curador da biblioteca do Instituto de Ciências Exatas, 23 anos. Todo ano, um projetinho para o CNPq, para comprar livro, porque lá atrás o livro era importante, a biblioteca era fundamental, tinha internet, tinha nada. Aí ia no Banco do Brasil para comprar, custava, sei lá, uma baba, percentual que comia no livro para cada nota de importação, era um absurdo. Aí comecei a usar meu cartão de crédito, comprava muito mais livro, aí declarei presidente do CNPq, estou fazendo assim. Aí ele generalizou. Outra coisa importante, eu lutei muito junto à presidente do CNPq, da CAPES, que um aluno de mestrado e doutorado que tivesse bolsa e fosse para a indústria, desde que ele fizesse exatamente a mesma coisa na indústria e na academia, ele pudesse manter a bolsa. Não sei se vocês lembram, isso rolou durante uns 4, 5 meses, depois cortaram. Quer dizer, vem os TCU, a GU, corta tudo. A CUNUM faz isso. Nós temos estagiário de graduação, mestrado, doutorado, com bolsa, muito melhor que CNPq e CAPES. O departamento acha sensacional, porque não, agora está faltando bolsa. Mas aí, professor, a empresa que está pagando o aluno, né? Claro, não é? Claro, na forma de estágio, na forma de estágio, que é a peça jurídica. Tudo tem um problema jurídico qualquer que impede, aí você tem que contornar. Eles são estagiários. Segue a legislação de estagiário, graduandos, mestrandos e doutorandos. Fazem exatamente a mesma coisa lá e na academia. Projeto final de curso de graduação, dissertação de mestrado ou tese de doutorado, resolve algum problema real da CUNUM, com dado de mercado. E nós temos uma preocupação muito grande de distribuição, não só da riqueza, mas remunerar o professor naquilo que ele contribui efetivamente na proporção devida. Na venda da NEMU, nosso CEO lá ficou trancado com advogado e contador um mês para ver como poderia distribuir a riqueza. É público, tá? Porque a Lynx é que tem ação em bolsa, pagou R$55 milhões pela NEMU. E como é que distribuía para a pessoa que não tinha stock option? Um custava 4. O Ministério do Trabalho falou, não, você está contornando para burlar, não sei o quê, não tem jeito de distribuir o dinheiro. A gente está preocupadíssimo com isso, porque eu sou visceralmente contra o uso da lei de informática, por exemplo, para ficar dando consultoria, a remuneração de peanuts para professores e alunos, e resolve problemas, às vezes, fundamentais com o nosso dinheiro público. LG, Samsung... Não vou ficar falando muito, não, porque pode agredir alguém aí, mas eu não faço isso de jeito nenhum, certo? Quer dizer, a postura é o seguinte, se você envolve um professor com o aluno e ele faz uma diferença significativa, ele tem que fazer parte daquilo. Eu já vi coisas, a partir de bolsa para professor e para aluno, mudar o modelo de negócio de grandes empresas significativamente, e paga peanuts. Quer dizer, entendeu? Então, nós temos toda essa problemática que a gente tem que ter coragem de intervir, abrir, liberar, mexer na burocracia, na legislação, porque... O professor vai ficar bravo comigo aqui, porque já desligaram. Eu ia mostrar um quadro que o Brito Cruz, da FAPESP, me mandou, que mostra onde o P&D é feito, nos Estados Unidos, Coreia do Sul e Brasil. Nos Estados Unidos, 80% é na indústria, pesquisa e desenvolvimento, 13% nas universidades, 7% em institutos de pesquisa. Aí você põe o mapa da Coreia, não tem diferença, cara. Aí você vem para o Brasil, é o contrário, é 20-80. 80% está nas federais, estaduais, paulistas e institutos de pesquisa. 20% na indústria, mas não é pulverizado.
BNDES agora vem com um papo que está querendo pulverizar, mas fica construindo porto em Cuba, em vez de pulverizar nas startups, entendeu? Que é o que gera riqueza. Eu não sei se eu falei o seu um problema. Falou muito, sem deixar uma mensagem, né? Apesar de todas as dificuldades, dá para fazer. Professor Edmundo. Dá para fazer, com certeza. O que mais doeu? O que foi mais difícil na sua trajetória? Olha, a experiência é idêntica que o Nilo falou, e nós não temos nada a ver com nenhuma consultoria prévia, nem nenhuma startup prévia juntos, mas a experiência é igualzinha. O que mais dói todo... Quer dizer, primeiro você precisa... Eu vou falar das coisas, de uma coisa boa, que o que mais é recompensador é ver o entusiasmo dos alunos em poderem participar. É claro que tem um entusiasmo para fazer o artigo de pesquisa, a pesquisa que você está fazendo no laboratório, mas tem um brilho a mais dizer assim, isso daqui eu vou transformar num produto que vai ser depois útil. Não vai ser, vai ter o paper, porque assim a gente quer, eles querem escrever também para o resultado, mas isso daqui vai ter uma coisa que eles possam olhar e dizer, isso fui eu que fiz, né? Então, e esteja sendo usado. Então, esse é, digamos assim, o mais compensador, e você também, sem burocracia, poder remunerar aluno, sem a burocracia. Quer dizer, a experiência é igualzinha, eu não vou repetir. E, se eu puder listar o pior, é todas essas burocracias que o Nível colocou e esses impedimentos que tem, e tem até hoje, que eu acho que, se a gente quiser dar o próximo passo, nós vamos ter que lidar com isso e desburocratizar rápido. Tá? E ter algum suporte, mas eu acho que suporte como esse tripé, etc., é fácil. A burocracia é infernal. Posso complementar, professor? É muito interessante a observação do professor Edmundo sobre o envolvimento de alunos engenheiros, o brilho, né, nos olhos, a capacidade que a gente tem de inserção do aluno, às vezes a curva é lenta. A gente consegue catapultar o aluno. Por exemplo, o aluno que foi segundo autor daquele paper sobre intensive care, já teve com o Chap, presidente do Hospital Sírio-Libanês, já teve com o Conselho de Ética, foi na conferência em Bruxelas, que é um médico que apresentou, mas ele esteve lá. Certo? Então, existe uma oportunidade enorme de acelerar a entrada do aluno no mercado de trabalho. E, quando ele faz uma diferença grande... Ele pode ir com um produto para a indústria, ele levando o produto junto, certo? E, inclusive, a gente está aberto à criação até de startups em segmentos, né, pelo fato de a gente ter agnóstico e atuar em diversos segmentos. Então, isso é extremamente importante. Quer dizer, você dar oportunidade para o aluno, em vez de fazer concurso público para aprimorar a máquina pública, ou, pior ainda, ir para Seattle, trabalhar na Microsoft... Quer dizer, aluno meu que fala nisso, eu ponho na rua na hora do laboratório. Não deixo de jeito nenhum. Tem que criar riqueza aqui no Brasil. Outro dia, um colega nosso lá no corredor, eu ouvi assim, ele todo entusiasmado, porque ele já tinha mandado um monte para Seattle, na Microsoft, um outro tanto para Google lá na Califórnia. Eu falei, isso é um péssimo exemplo. Você tem que segurar a pessoa aqui e pôr em startup no Brasil, certo? Não deixar ir para o exterior. Você pega um aluno brilhante, são os mais brilhantes que eles contratam, dinheiro público, nosso, formado com o nosso dinheiro, e vai enriquecer o Bill Gates, ele já é o número um, com 87 bi. Você vai dar mais dinheiro para a Microsoft, isso é um absurdo. Então, isso é muito importante, a gente ter consciência disso, da importância de reter o aluno aqui e de favorecer a criação de startups, empreendimentos inovadores. Esse é que é o caminho. Obrigado, Nive. Obrigado, professor Edmundo. Deixa eu abrir, nós temos aí mais 15 minutos. Deixa eu abrir perguntas da audiência. Bom dia. Eu sou a professora Cláudia Morim, da Universidade de Brasília. Vocês falaram tanto em Brasília. Eu queria agradecer as palestras, realmente foi fantástico ouvir essa experiência, né? E eu queria fazer uma pergunta, especialmente para o professor Nível, mas também para o professor Edmundo, que falou um pouco. Vocês falaram muito a respeito das dificuldades,
Mas eu gostaria muito de saber qual foi, qual, ou quais foram os pontos fundamentais dentro da sua estrutura universitária que lhe permitiram chegar ao ponto que vocês chegaram. Assim, se o senhor pudesse, se os senhores pudessem listar 3, 4 pontos fundamentais na universidade. Porque eu acho que nós temos realmente dificuldades muito grandes. Bom, essa é uma pergunta interessantíssima, vou tentar ser o mais breve possível. Por exemplo, o que Google valorizou muito na Acuan foi a proximidade entre a Acuan e o Departamento de Ciência da Computação da Universidade. É o mesmo DNA que existe entre Google e Stanford. Isso teve um valor fundamental. Então, a proximidade entre, por exemplo, CONUME e Departamento de Ciência da Computação é que permite fazer o que a CONUME é hoje. Quer dizer, a CONUME nasceu 18 meses atrás, tem mais de 60 pessoas, já está breakvada, né, no jargão da turma aí, quer dizer, já consegue viver da própria renda. E a UFMG é sócia da CONUME, não tem barreira de propriedade intelectual. Acabamos de criar um departamento de inteligência artificial dentro do Departamento de Ciência da Computação. Vai ser incluído na sala 3005, quando a gente começou o CIAN, Pronex, CIAN e a CUAN. Mesma sala física, coincidência, né? Tem uma história lá. O arquiteto já fez o projeto e tudo mais. Tem um projeto de P&D entre CONUME e Departamento de Ciência da Computação, dá bolsas. Além da bolsa da pessoa que está lá e cá, dá bolsa para o professor e para o professor escolher o aluno, sem a relação direta com a CONUME. E isso nós estamos espalhando para o país todo. O nosso CEO, a responsabilidade é da Daniela, que está aqui na minha frente, que toca esse projeto de relação com universidades. A CONUME tem por objetivo interagir com os diversos grupos de pesquisa ligados a machine learning pelo Brasil afora. O professor Lambe, no Rio Grande do Sul, é o teórico em redes neurais artificiais, por exemplo. Eu vou dar aula magna lá agora, dia 14 de setembro. O senhor já esteve lá conversando. João Comba, que é uma visualização do doutorado, por exemplo, em Stanford, tem relação estreita conosco. Quer dizer, a gente está trazendo pesquisadores para dentro da CONUME. Existe uma relação formal que começa com um namoro e, quando dá casamento, a gente abre um lab dentro da universidade, além da UFMG. Quer dizer, a CONUME pretende usar todo esse potencial da universidade brasileira para fazer uma coisa muito maior do que todas as outras que a gente já fez. A CONUME vai ser, já é muito grande e vai ser muito grande. Certo? Já temos escritório na Europa, na Holanda e tudo mais, muito em cima da relação com pesquisa de ponta. O Departamento de Ciência da Computação da UFMG, grupos em volta de web, estou falando de Information Retrieval Recommender Systems, Machine Learning, Data Mining, Social Networks. Cada um desses grupos é top no mundo, publica na ponta, em todos eles. E esse pessoal, por exemplo, o vice-presidente do Conselho Tecnológico é um professor, é bom, não vou ficar falando nomes, porque... Obrigado, Nilo. Longe demais, desculpa. Professor Edmundo, o que a Universidade Brasileira tem de bom que, né, que facilita nosso trabalho de empreender? Assim como o nível, né, teve o apoio, acho que eu tenho que agradecer, está dentro da COP. A COP realmente é um oásis, porque tem muitos projetos de engenharia e o ambiente permite você colocar colégios, permitem que você... obrigado, que você não olhe para o lado, como um colega meu uma vez disse, na incubadora de empresas dele, ele disse que tem professor que tem medo de encaminhar até a incubadora de empresa, porque vão dizer que ele não está cumprindo as horas dentro do departamento, etc. Então, os professores têm medo de caminhar isso. Óbvio, isso não existe dentro da COP. Tá? E o ambiente, que alguém falou também nesse cluster, né, de esse ambiente que gera, não necessariamente na área da empresa ou em outras áreas, mas todo esse ambiente de fazer as coisas e construir as coisas, isso existe dentro da COP. Então, você disse, foi a principal coisa. E a incubadora de empresas da COP, você tem um apoio
de várias coisas lá dentro, foi isso bastante importante, ter esse ambiente, que eu acho que o ambiente de incubadora está começando a ser importante dentro da universidade e das universidades em geral. Então, eu tive essas duas experiências muito positivas dentro da UFRJ. Obrigado, Edmundo. Oi, eu sou José Arnaldo, amigo do Bertier. Obrigado, Bertier. E não é uma pergunta, não, é só mais um acréscimo ao que vocês estavam falando, que essa trajetória de 15 anos, né, da formação de startups de base tecnológica no Brasil, eu vivi ela junto com vocês bastante tempo, e hoje existe um elemento novo que não existia na época, que é o sistema de financiamento da inovação. Né? Eu toquei a iniciativa do BNDES do Fundo Criatec, junto com o Binder, e hoje, junto com o André, que está aqui do meu lado, a gente toca o Fundo Primatec, que é uma iniciativa da FINEP, que é uma iniciativa que vai... O Edmundo está conosco nesse projeto aí, espero que esteja, né, conosco nesse projeto, que é uma iniciativa para injetar recursos em parques e incubadoras de empresas de base tecnológica. Então, eu acho que isso é uma informação importante. A burocracia mata, eu estou vivendo isso tudo, você tem razão de que o Lava Jato derruba passarinho e os espertos se escondem atrás, mas eu acho que tem muitos elementos positivos. Eu acho que esses fundos de investimento que financiam empresas de base tecnológica são coisas que não existiam na época da Aquana. Né? A cena é muito melhor hoje. É muito melhor hoje. Passa o microfone para trás. Isso. Edson Watanabe, sou diretor da COP. Eu pedi para falar só porque o Edmundo elogiou a COP olhando para mim. Acho que ele ficou com medo de... E eu vou concordar parcialmente com o que ele disse. Realmente, a gente tenta ter uma ilha diferente do resto, mas a burocracia está matando a gente. E eu acho que é o país inteiro, e isso a gente... Quando eu falei do problema da burocracia, da confiança, eu acho que a burocracia vem por causa da desconfiança, que é exagerada aqui. E eu acho que a gente tem que começar uma campanha pesada para diminuir essa burocracia, porque estava sufocando, acaba com a eficiência do sistema. Tá? Nós, a Confis, que é aquela confederação das fundações de apoio, fizeram uma pesquisa rápida aí, viu? A maioria dos professores declararam que 30% a 35% do tempo é gasto com burocracia, e muitas dessas coisas são para repetição. Né? Eu acho que isso, mais ou menos, considerando que nós temos 180 mil pesquisadores no Brasil, 60 mil não estão fazendo nada. Tá? E queria dar os parabéns aí para os dois, aí, os três, aliás, estão empreendendo. O professor Ziviani, acho que é um exemplo. E acho que dá para fazer um comentáriozinho rápido, que tem gente que não acredita, mas eu sou brasileiro, tá? Mas fiz o doutorado no Japão e vi uma coisa lá que eu tenho repetido muito, que eu achei muito interessante. Alguns professores, o pessoal diz, ah, ele ensina bem. E, para outros, eles usam uma palavra que é um pouco diferente, eu levei tempo para entender, porque, se a gente pega o ideograma lá do chinês, o significado é um pouco diferente, e era exatamente a palavra que é usada para criar filhos, criar. Né? Então, alguns professores dizem, ah, ele ensina bem, o outro, ele cria bem. Eu acho que o senhor entra nessa categoria dos professores que estão criando pessoas que vão fazer coisas. E a gente precisa pegar esse vírus e contagiar o resto, porque tem muita gente aí que puxou o freio de mão e não solta. E a burocracia é um inferno. Você passa o microfone para a sua direita. Eu estou inscrito aqui. Eu já com o microfone. Já tem um poder. Eu queria, um pouco nessa linha aí, aproveitar que nós temos aí professores e empreendedores, a pergunta é o seguinte: a nossa universidade está formando adequadamente os nossos estudantes para isso? O
Departamento de Ciência da Computação e a COP são exceção ou é o padrão da universidade? Eu não estou me referindo só à questão de ter disciplina de, que vai ensinar o que é plano de negócio, mas, assim, a atitude que a gente está passando para os estudantes na linha aí do CRIAR que o Watanabe falou. Posso falar alguma coisa? Pode. Comentário sobre isso? Sem dúvida, a universidade brasileira, pelo menos na área de ciência da computação, engenharias e coisas relacionadas, produz pesquisa de altíssimo nível, muito pé no chão, e eu diria que a engenharia da CONUMI, a partir não só do Departamento de Ciência da Computação, é top, top, top. É espetacular, poderia estar em qualquer lugar do mundo, Vale do Silício. Agora, isso é muito em função de que o aluno faz no departamento ou na academia, é exatamente a mesma coisa que ele faz dentro da CONUMI. Pega problemas reais, dados reais de mercado e trabalha junto com seus orientadores, que fazem parte do Conselho de Tecnologia da CONUMI. Os professores fazem, tem reunião regular lá dentro. Tem quatro médicos lá dentro, os médicos começam a matar o trabalho para ficar sentado com os engenheiros. Nós temos um projeto de Alzheimer atuando em duas direções. Acho que nós estamos desviando. A pergunta não foi sobre a pergunta foi sobre a universidade brasileira, né? Então, eu tenho uma experiência de 12 anos viajando pelo país com grupos de engenheiros para entrevistar candidatos. A minha resposta para você é, infelizmente, não. Nosso ensino na graduação é deficiente. É uma longa conversa, mas, para mim, os sinais são claríssimos. Mas vamos seguir... Passa o microfone aqui, tem um grupo de... Tem aqui na frente também. Oi. O presidente da academia está levantando a mão aqui também. Tá bom. Meu nome é John... Por favor. Meu nome é John Forman, estou representando a FENAINFO, que é a Federação Nacional das Empresas de Informática. E, do lado privado, a gente também reclama muito da burocracia. Um exemplo só recente do Marco Legal da Ciência e Tecnologia, que o pessoal estava querendo cobrar imposto de renda das bolsas que fossem feitas nas empresas e não cobrar imposto de renda dos bolsistas na academia. Então, isso é só um exemplo de como é que isso aí continua concentrando a pesquisa na academia e não nas empresas privadas. Mas eu queria insistir um pouco nessa questão da formação. Me surpreendeu o professor Edmundo comentando que teve dificuldade de encontrar pessoas qualificadas. Quer dizer, isso é uma grande reclamação do lado empresarial. Então, e a rigor, quer dizer, eu sei que tem uma burocracia de você rever currículos, mas se pudessem comentar um pouco, o nosso jovem, ele está sendo bem formado ou não está sendo bem formado? O que a gente poderia estar mudando para ele estar melhor formado? Esclarecer um pouco que tinha, como a gente estava de ponta, eu não conseguia contratar o que já formado, eu tive que pegar dentro da COP mesmo, de lá. E, assim mesmo, como nós temos uma burocracia enorme até para criar cursos de graduação, e etc., as coisas evoluem muito rápido, então, tive que orientar alunos desde o início da iniciação científica para ter o conjunto de técnicas. Eu concordo, o professor Bertier lançou uma questão, quer dizer, o nível, eu acho que os dois estão corretos. Você tem departamentos que não têm absolutamente devem lá fora, só que nós temos outros problemas que causam o nosso aluno, às vezes, não ter a base necessária que poderia ter. Tem uns 10% que são excelentes, mas tem a média, através dos anos, por causa de todas as dificuldades da PUB, na minha opinião, está caindo, e você vê isso nitidamente, a média. Tá? Então, por isso que é tão difícil você pegar o pessoal. Agora, o bom aluno, que você pega igualzinho aqui, lá fora,
sem diferença. Mas o melhor aluno é melhor aluno em qualquer lugar do mundo. Também tem essa. Exatamente, tem isso. Bom dia. Eu congratulo-me com a FINEP pela ideia do seminário oportuníssimo. Congratulo-me mais por fazê-lo dentro da Academia Brasileira de Ciências, representante da Sociedade do Conhecimento. E eu tenho tido a oportunidade de ouvir discursos que referenciam histórias que parecem novas, mas que são, na verdade, edições de capítulos que nós já praticamos, especialmente os mais antigos, aqueles que tiveram que enfrentar as barreiras de substituição de importações, de fixação de conhecimento dentro do país, do estabelecimento do limite do FNDCT como uma arma que fazia as pessoas, independentemente da síndrome do U, vou decifrar, AGU, CGU e TCU, permitia a criação de COP, o estabelecimento de fronteiras do conhecimento dentro de alguns estados, e, mais do que isso, uma geração de conhecimento a partir do ensino fundamental, que, mesmo em base pública, era de qualidade. O aluno chega à universidade com corte-cola, sai dela, muitas vezes, com corte-cola. Professor, parabéns, conhecemos a sua trajetória, conhecemos a trajetória do professor Edmundo, mas quero lhe dizer que a qualidade do estudante que vai para o mercado trabalhar, imbuído de todos os novos meios sofisticados e aparelhados para se tornar empreendedor, seria reprovado pelo meu avô, na barriga encostada na indústria, pedindo-lhe chão de fábrica, pedindo-lhe conhecimento vivencial, pedindo-lhe uma outra realidade, que, por mais modernas que sejam as empresas do futuro, por mais inteligência artificial que nós tenhamos, nada substituirá a vontade do mercado. E esse mercado local, feito no Brasil, mas para ser destinado ao mercado global, ele é muito exigente. Está na hora de nós aproveitarmos essa capacidade de reunião de tantas pessoas que trabalham e militam dentro do coro da sociedade do conhecimento e gritarmos por mais objetividade, mais constância, mais destino, mais mercado. E não adianta a gente usar adjetivos, porque os governos são cada dia mais transitórios. As passagens pelos gestores públicos são absolutamente desprezíveis do ponto de vista da prática, da continuidade, da existência de uma massa de recursos que permita a gente construir futuros e estabelecer os nossos limites. Esse é um desígnio que eu não me manifesto como arguidor, como alguém que pergunta, mas que tenta buscar solidariedades legítimas que tragam, finalmente, a consciência sobre a importância de aportarmos recursos em ciência, tecnologia e inovação. Sem ela, não haverá alianças possíveis. E tenham certeza que, mais do que sermos radicalmente necessários nesse processo, nós teremos que ter a audácia que os últimos silêncios têm permitido nos solaparem, retirarem os recursos com quaisquer das bandeiras que andaram administrando a pasta nos últimos tempos. Perfeito. Olá. Bom dia, Sandoval Carneiro. Tive a honra de ter dirigido a COP tempos atrás e participado da direção da CAPES também. E a gente está vendo hoje um Brasil que funciona, né? Parabéns. Parabéns a vocês. É um trabalho que nos orgulha. E o que eu ia perguntar era parecido com o que já foi perguntado, mas num contexto diferente. A gente sabe que, das dificuldades de criar esses grupos, vocês falaram do grupo de Manaus, que foi uma espécie de um spin-off de vocês. E também a gente sabe da experiência do Silvio Meira lá em Pernambuco. Como que vocês se interagem com esses grupos e se há uma ideia de promover
esse tipo de experiência em outros centros, por exemplo, no Rio Grande do Sul, em algumas outras universidades, aqui mesmo na PUC, tem gente muito competente. Queria saber mais ou menos rapidamente um cenário da propagação dessas ideias, dessa experiência de vocês. Professor Nível. Sem dúvida, a gente tem uma preocupação muito grande na CONUME de sair além das fronteiras da UFMG. O nosso CEO, junto com a Daniela, que está aqui, que cuida da relação de universidades, já conversou com 40 pesquisadores, já deve ter visitado aqui umas 20 universidades. Próxima visita vai ser São Carlos e... USP São Carlos, né? Nos próximos dias, e na Federal do Rio Grande do Sul. E a gente tenta trazer, por exemplo, eu dei o exemplo do professor João Cumba, que tem doutorado em Stanford, ficou lá 6 anos, depois 1 ano e meio de pós-doc. Aí, na conversa com ele, eu falei, você já empreendeu? Ele falou, não. Eu falei, mas você é um péssimo aluno, como é que passa em Stanford sem pegar o vírus do empreendedorismo? Então, vem para trabalhar com a gente. E ele está vindo, na CONUME, né? Então, eu acho muito importante, sem dúvida, tentar espalhar isso tudo. Não tem uma relação estreita com o trabalho maravilhoso que é feito lá em Pernambuco, apesar de ser muito amigo do Silvio Meira e tudo, mas ele tem um modelo um pouco diferente. A gente aqui procura fazer boutique intensiva em conhecimento, tecnologia de ponta, é um pouco diferente do que tentar fazer pulverizado com uma maior quantidade. Não sei se responde. Obrigado, Nino. Nós vamos ter que encerrar. Aqui, o assunto. A minha pergunta nem vai para vocês, mas eu, sempre onde eu estou, seja em eventos, seja jantando com Edmundo, com outros, fico ouvindo essa reclamação da burocracia. É um troço meio perene. E a gente realmente tenta agir, a academia. E eu queria botar lá em Berlim uma pessoa, meu amigo, que está aqui do meu lado, o Álvaro Prata. Ele é secretário, e na última reunião que a gente teve do Conselho Consultivo do Ministério, por que que esse Ministério não consegue vencer as barreiras? Por que que a gente consegue o Congresso passar uma lei que ajuda e depois o Ministério do Planejamento não deixa implementar? O que que acontece que esse nosso Ministério, MCTIC, perde as batalhas? Por que que o ministro não consegue falar com o presidente e bater o martelo? O que que está acontecendo? Caríssimo professor Boasson. Opa! O senhor acha que a culpa é minha, professor? Não sou eu. Professor, são anos, professor. São anos. A maneira de resolver isso, tem duas formas de resolver isso. E acho que nós temos que fazer das duas maneiras. Tem uma maneira institucional, que é como nós fazemos, que é como a academia faz, que é como a SBPC faz, que é como... Está funcionando, só que é lento o processo. E tem a outra maneira, que é a maneira como o professor Ziviani faz. Quer dizer, tem que entrar dentro da floresta com o facão e ir cortando aquilo ali, o pessoal vai aplainando depois, e de vez em quando encontra um reitor que é mais simpático, que apoia, lá para frente encontra outro que não consegue apoiar, mas não podemos ficar do lado de fora da floresta esperando que alguém vá fazer uma estrada que vai tornar aquele caminho seguro e favorável. Não, tem que entrar com o facão. Eu penso que nós estamos fazendo das duas formas. Uma é mais lenta, mas é mais definitiva. Os africanos têm um provérbio que é muito sábio, que diz o seguinte: se você quer andar rápido, vai sozinho. Que é como o professor Ziviani, professor Berthier e grupos, o professor Edmundo estão fazendo. Mas se você quer ir longe, vai em grupo. Eu penso que nós devemos fazer das duas formas. Já que me deram o microfone, eu vou fazer a minha pergunta, que eu vi que eu ia ficar sem fazê-la. E a minha pergunta é o seguinte. Primeiro, parabéns à mesa, muito estimulante. Eu fiquei encantado de ouvir o que eu vi. É claro que conheço o trabalho e a trajetória é de todos. Tenho uma admiração muito grande pelo professor Ziviani, pela maneira dele fazer as coisas, mas tenho um sentimento misto com o que foi dito aqui. Eu vi que o professor Berthier ficou muito feliz de falar que criou a empresa
e a Google comprou a empresa, e ele estava muito feliz com isso. Então, ele saiu da posição de empresário e passou a ser empregado da Google. Eu fico imaginando se o Steve Jobs, lá atrás, recebesse uma proposta do Bill Gates para que a Microsoft comprasse a Apple. Qual seria a resposta que o Bill Gates ia ouvir? Eu imagino que seja mais ou menos a mesma resposta que o Elon Musk, quando fundou a Tesla, deu para a Toyota, quando a Toyota quis comprar a Tesla. Então, a minha pergunta para os três é o seguinte: como é que vocês se sentem, tendo criado empresas com grande potencial, ver essas empresas serem adquiridas por outras e o sonho de vocês se tornarem empresários desaparece e vocês se tornam empregados? Obrigado. Posso começar? Quando a gente começou a Quan, em 99, a Google tinha acabado de nascer, um ano antes. O Google tinha 25 milhões de dólares no caixa e a gente crescia vegetativamente. Né? Arrumou um cliente, cresce. É a mesma coisa na Kunumi. Nós primeiro temos que arrumar grandes contratos, aí você tem que ter uma equipe de venda que é capaz de fazer, fechar contrato grande para breakevar e depois sobrar algum dinheiro para poder crescer. No caso da Kunumi, a gente dá a sorte que consegue atuar em diversos segmentos. A gente não fala com nenhuma empresa com menos de um bit de faturamento, esse é o modelo de negócio, para chegar para C-level ou presidência, porque se for lá para baixo, os estatísticos, pessoal de BI, bota tudo, e a gente está conseguindo, de alguma maneira, romper isso aí. Porque não adianta você pegar um investidor muito grande no momento em que a gente tem um valor relativamente pequeno, vai entrar no conselho, vai dominar tudo, você tem que ficar ali segurando, com fluxo de caixa aqui, né, e fazendo grandes contratos. Agora, teve esse exemplo Google. Agora, pega o exemplo Biobras, foi nosso sócio, Guilherme Emmerich. Ele tinha Biobras. Entrava em concorrência, foi o quarto fabricante de insulina no mundo, teve fábrica na Rússia, foi cônsul da Rússia, teve fábrica em outros países. O que acontecia? Entrava em concorrência, Ministério do Trabalho, perdia. Com o Serra, ministro, na época, me lembro, ele ficava furioso. Por quê? Porque ele tinha que pagar imposto que tornava a insulina da Biobras mais cara do que a Nordisk, lá da Escandinávia. Por que a gente não tem avião da Embraer no Brasil e só passou a ter depois? Porque o presidente da Azul é americano. Ele pode comprar. Então, quando você entra numa concorrência com o avião da Embraer, eu posso estar até falando bobagem, mas eu acho que é por aí. Quer dizer, compra Airbus, compra Boeing, eu conheci Embraer nos Estados Unidos, voando lá no interior, eu não conhecia avião da Embraer. Então, é um problema muito parecido. Quer dizer, em vez de prestigiar, diminuir o imposto, não, o imposto é maior do que quem vem de fora para fazer a compra. Então, o que acontece? Você vende. O Guilherme encheu o saco e vendeu o Biobras. Entendeu? Eu não aguento mais. Não aguenta nem ouvir falar em Serra. O Serra perdi as concorrências todas. Meio que por aí. Agora, você tem que sair dando porrada para poder romper essas coisas. É o único caminho. Certo? A pergunta tem um lado pessoal e um lado institucional. Né? Sobre a ótica do pessoal, eu acho que a tarefa de sair dos muros da academia, ela é muito gratificante, porque ela te dá uma jornada que possibilita aprendizado muito rápido, que foi o que aconteceu comigo. Eu acho que nós fomos extremamente felizes de terem sido adquiridos pela Google, e a Google me deu a possibilidade de continuar essa jornada com tremendo impacto. Para ter uma ideia do impacto, qualquer consulta que for feita hoje, por qualquer usuário, em qualquer língua, em qualquer lugar do mundo, tem entre os seus 4 e seus 10 resultados, um resultado que foi colocado lá por alguma coisa que nós construímos em Belo Horizonte. Então, tem 120 engenheiros lá, a empresa já investiu mais de R$500 milhões no centro de engenharia em Belo Horizonte, eu acho que é uma trajetória perfeitamente válida. Eu ouvi falar que 25% das melhorias nos últimos anos foi feita lá em BH. Das de maior impacto, né?
A pergunta institucional é como é que a gente... essa saída é uma boa saída, não tem nada de... É uma saída que é altamente beneficial para o país e altamente gratificante para as pessoas que participam da jornada. Mas, institucionalmente, como é que a gente dá o próximo passo? Então, esse é um bom passo, é um bom exemplo. Mas como é que a gente dá o próximo passo? Como é que a gente cria empresas que possam ter escala global antes delas serem adquiridas? E a resposta tá ligada com a velocidade. Essas empresas elas têm que se mover muito mais. Depois você começa, né? Então, nós fazíamos busca. 98, 99. A Google nasce 98, 99. Se você não tem acesso a mercado, se você nós desenvolvemos para o mercado local, se você não tem acesso a recursos, se você não tem acesso a talento, você vai andar mais devagar. Se você vai andar mais devagar, eles se tornam incumbente na América do Norte, na Europa. Agora, para você crescer, você tem que removê-lo. É muito mais difícil, sua chance é muito menor. Então, você tem que sair rápido. E a gente tem que pensar como é que a gente muda, né, a legislação, os incentivos, para que empresas nacionais possam fazer essa trajetória num tempo muito mais curto. Se levar 5 anos, como levou no nosso caso, para você sair de uma empresa de 5 pessoas para uma empresa de 20 pessoas que tem faturamento recorrente, o jogo acabou. Né? Nos 5 anos que nos levou para chegar lá, né, tendo um empréstimo do BNDES negado no meio da caminhada, a Google saiu de 2 engenheiros para um IPO na bolsa. Depois que eles fizeram o IPO, acabou. Não tem... Duas observações, bem rapidinhas. Primeiro, aos investidores, a Quan não está à venda. A holding vai ser preservada, a gente pode vender segmentos fortes que a gente possa Conume. Atuar. Econômico, professor, nós já vendemos Conume, a Quan. Conume. Quer dizer, a Conume não está à venda, quer dizer, a holding, nós podemos fazer uma espécie de M&A em segmentos fortes. Esse é um modelo bem diferente, inclusive, do que tem por aí. Outro exemplo bem interessante, se vocês forem no UOL, é lotar de mineiro. O Vitor, meu aluno, fez um arrastão e continuou fazendo. Ele foi diretor de tecnologia, 10 anos, saiu, depois foi para a Google, né? O diretor atual de tecnologia, Márcio Drummond Araújo, fez mestrado comigo. O cara que está por trás do PagSeguro, Marden Neubert, fez mestrado comigo, também o Bertier ajudando, certo? É cheio de mineiro lá. Quer dizer, geração de emprego, cara, nobre, para mestre, doutor. Esse que a gente tem em Belo Horizonte, da Aquan, com o nome contrata, está contratando loucamente. Todo dia eu chego lá, tem cara nova que eu não conheço. Então, eu acho que... Nós vamos tentar fazer um negócio grande dessa vez. Já tem sede na Holanda. Deixa eu te entender. Professor Edmundo. Sim. Dá uma resposta rápida, nós não temos tempo para dar uma resposta adequada. Então, existe uma outra pressão também, que é, e vem parte do CEO, às vezes, é que você faça muito dinheiro a curto prazo, ou dinheiro, não vou falar em muito dinheiro, mas faça dinheiro a curto prazo, ao passo de você dar o passo mais a longo prazo e crescendo para fazer alguma coisa, que aí é ir atrás do sonho, né? Então, esse conflito existe. E aí você tem que ter incentivos para manter o conflito de ir atrás do sonho, quer dizer, você crescer, dar emprego, como o Nível está falando, o Bertier falou para a gente, e poder crescer e competir. E isso, às vezes, é incompatível com outras mentalidades que você tem ainda no país. Então, tem essas dificuldades também. Então, a resposta rápida para o assunto completo. Últimas considerações, não pedi ao presidente. Eu vou tentar abreviar, porque, de fato, eu tenho também responsabilidade do horário. Então, já passamos muito do horário e não seria eu a impedir um café, coffee break aqui, né? Mas, enfim, mas só fazer. Primeiro, uma pergunta muito simples e rápida. A palavra Conume, o que que significa? Conume significa criança, menino. Maravilha. Porque as redes neurais artificiais aprendem por repetição. Tá igual o seu neto, seu sobrinho, aquele que chega, né, com 3 anos de idade, 2, 3, da 1ª vez você já está com dor de coluna e tudo. Mais uma vez, avô, mais uma. É isso, repetição. Maravilha, Conume maravilha. Significa isso, criança. Tá ótimo, maravilha. Então, Guarani. Ótimo. Então, um comentário, assim, eu queria fazer um comentário mais amplo, mas vou tentar abreviar o máximo possível. É dizer o seguinte,
realmente tem obstáculos aqui no Brasil que fazem a diferença entre, a situação no país e a situação em outros países, né? Um deles está relacionado ao que foi mencionado na palestra do nosso convidado coreano ontem, que alguém sugeriu que nós importássemos, ou que o ministro da Fazenda de lá migrasse aqui para o Brasil, né? E nós exportássemos o nosso para lá, o que ia ser um cavalo de Troia, na verdade, né? Isso, um desastre, né? Ia ser um desastre para a Coreia, né? Mas ele é que sugeriu isso? Não, não. Alguém da audiência sugeriu isso ao coreano, né? Que trocássemos os ministros da Fazenda. Não, ele não é bobo, ele não vai fazer isso. Ele não vai fazer isso, né? Então, tem impedimentos aí que vêm de uma compreensão, acho, completamente equivocada da natureza do desenvolvimento. Quer dizer, como é que deve ser o desenvolvimento brasileiro? Então, tem restrições burocráticas, né? Por que a Academia Brasileira de Ciências, SBPC, tem gritado o tempo todo? Houve uma participação de anos em relação ao marco legal. E não sai, isso não sai, não sai. Houve uma mudança na Constituição brasileira dizendo que pode mudar para pesquisa recursos de custeio para a capital. O Ministério do Planejamento diz que não se importa com isso. A Constituição diz isso, mas ele não quer. E como é que pode isso? Como é que pode isso? Está lá na Constituição, né? A Constituição também, aliás, as leis dizem que os fundos setoriais são impostos pagos pelas empresas para financiar, né, pesquisa, né? E são usados para o superávit. Isso é ilegal. Isso é uma coisa que devia ser, assim, devia ser preso quem faz isso. Isso é uma pedalada. É uma pedalada e está sendo feito o tempo todo. Então, este é o país, né, em que o ministro da Fazenda, desculpa, é um banqueiro, né, e não um empresário industrial. Então, resulta nisso. Está certo? Resulta nisso. Então, nós temos impedimentos realmente muito, muito fortes. Mas há também uma situação que talvez seja o caso aí de uma meia-culpa, no sentido que as universidades brasileiras também não contribuem. Aí somos nós, somos nossos colegas, né? Você tem cursos aí de engenharia, né, com 11 disciplinas por semestre. Você vai lá fora, não existe isso. Isso é uma jabuticaba, né? Eu não sei quem é que consegue aprender com isso. Então, professor finge que ensina, aluno finge que aprende, né, 11 disciplinas por semestre, né? Uma ultra especialização já no primeiro e segundo ano, num mundo em que o conhecimento avança e que aquela especialidade vai ser obsoleta quando os alunos se formarem, né? Então, o que faz a academia com isso? Nós temos documentos aí. Tivemos um em 2004, vamos estar produzindo um outro agora, o Álvaro Prata participou, né, Álvaro? Sobre o ensino superior no Brasil, com propostas que não são revolucionárias, porque são comuns lá fora, mas aqui no Brasil seriam, né? Enfim, mudar o ensino superior, mudar a educação básica. Eu tive filhos, por acaso, em vários níveis de ensino nos Estados Unidos, porque morei lá em algumas épocas, né? Educação básica completamente diferente daqui, um grande incentivo à criatividade, né? Os alunos escolhem vários tipos de eletivas que podem fazer. Podem escolher no ensino básico, no ensino médio, na high school, fazer entrar num grupo de business, né? Ou entrar num grupo de computação, informática, ou num grupo de arte, né? Então, essa flexibilidade não existe aqui, é tudo empacotado, é uma coisa de disciplina rígida. E disciplina rígida, os livros sobre inovação, não é minha área, mas às vezes eu li umas coisas assim, mostra o seguinte: disciplina rígida não dá startup, não dá inovação, né? A inovação depende de você ser, assim, razoavelmente indisciplinado, né? E quebrar razoavelmente a hierarquia, tá certo? Então, você tem que contestar o professor, né? Dizer, olha, o que você está dizendo é besteira, né? Grandes físicos que ganharam o prêmio Nobel foram conhecidos por fazerem isso na escola. Né? Contesta o professor, era considerado o Juquinha, né? E dizia, professor, não, isso está errado, né? Então, isso falta na nossa educação. E com relação às nossas universidades, eu não devia fazer isso aqui como presidente da academia, mas enfim, estou repetindo apenas palavras da nossa colega Débora Fogel. Eu não sei se ela está aqui hoje, bom, tá lá, né? Mas a Débora tem uma compreensão estatística sobre a universidade interessante, né? Um terço dos professores ensinam, um terço fazem pesquisa e desenvolvimento tecnológico, um terço fazem extensão, né? E um terço fazem o quê? É pós-graduação, uma coisa assim, não é isso? Hein? Administração. Um terço faz administração. Se você somar tudo, parece que a matemática está errada, né? Um terço ensino, um terço pesquisa e desenvolvimento, né? Um terço extensão, um terço administração, né? Dá quatro terços. Acontece, não, é sempre o mesmo terço. É sempre o mesmo terço, né? Então,
Então, a gente tem que olhar esse lado também, né? Lá também, na universidade tem que privilegiar mais o mérito, né? Tem que possibilitar atrair pessoas de grande brilho, jovens. A China está pagando, muitas vezes, para jovens brilhantes, um salário superior ao que paga para seniors. É. Né? Então, sem esse tipo de flexibilidade, fica difícil ir para frente. Né? Então, é isso, é impedimentos do lado de lá, do governo, impedimentos do lado de cá, da universidade, né? Mas, com tudo isso, eu fico feliz de ver também o Brasil que está dando certo, né? Apesar de tudo. E lembro apenas para as universidades, o Bevilacqua, que foi quem programou, quem projetou, né, o programa da Universidade Federal do ABC, foi reitor dela também, foi membro do nosso grupo de estudos aqui de 2004, que deu a proposta de uma nova universidade. E ele implementou isso lá. Então, ele implementou novas engenharias. E perguntavam para ele, mas e o Conselho de Engenharia, como é que chama isso? CREA. O CREA não vai permitir dar esses diplomas, né? Aí o Bevilacqua disse assim, olha, não me importa, né? Vou criar um fato consumado, e deu certo. Deu certo. São engenharias completamente diferentes das tradicionais, está lá, o pessoal está sendo formado, está sendo empregado. Né? Então, de novo, ele criou um fato consumado, o indivíduo, né, agindo sozinho. Agora, seria tão bom, né, se a gente pudesse, em grupo, né, ter essas coisas. Então, é isso. Dois mais dois é mais que quatro. Né? Então, olha, só, como é a última fala, né, eu só quero assim, agradecer muito a vocês, né, por ajudarem a iluminar essa nossa reflexão, né, e por ajudarem nesse simpósio. Muito obrigado. Somos nós que agradecemos. Obrigado a todos. E repetindo, bom dia. Eu vou seguir o protocolo da sessão anterior e falar em português. E as pessoas que não tiverem de outro idioma têm que pegar o headphone ali para tradução simultânea. Eu vou ter que mudar assim que ele for falar para atrapalhar. Eu estava ali, mas mudaram para cá. E a primeira palestrante já foi anunciada. Desculpe. O título da sessão é Science, Technology, Innovation, Policy, Impact, Evaluation, Results and Trends. O primeiro palestrante, então, é o Gustavo, do Banco Interamericano de Desenvolvimento, e o segundo será o Brito Cruz, que fará a palestra pela internet, porque o voo dele voltou, porque o Santos Dumont fechou. Então, ele vai ter que... Mas, como nós somos da Academia de Ciências Moderna, vamos usar os métodos modernos de comunicação para poder dar seguimento ao nosso evento. Inclusive, o outro palestrante, à uma hora da tarde, também virá pela internet. Tá, Gustavo. Se você puder manter em 20 minutos, seria ótimo para evitar atrasos. Ok. Vou ir procurar. Sim. Porque a parte mais interessante são as perguntas também. Então, é muito bom o diálogo com a plateia, então, deixando um pouco mais de tempo para a plateia, é melhor. Hello. Good morning to everyone. And thank you to the Academy of Science and FINEPI for inviting the IDB to this seminar. I've been invited to make a presentation on about new trends on impact evaluation of science and technology, and in particular, innovation policies. So what I'm going to show very, very briefly is what we are doing at the IDB in this area. So can we start the presentation, please? Okay. And I think the focus of the new trends on science and technology and innovation policies is basically this, searching what we call it the beyond the average treatment effect, which is so far all the impact evaluation has been done, mostly trying to compare the results, the average results of a treatment group, the beneficiaries, with the control group, non-beneficiaries, which is fine, but it's not enough. So, why do we evaluate? Impact evaluation is a powerful tool to tackle two critical public policy issues. The first one is to resolve the problem of accountability and transparency, to measure the effectiveness of the intervention, to inform about the efficiency of the use of public resources. And all of that has led
to what we call the first generation of impact evaluation studies. However, there is a second generation of impact evaluation studies, which is we evaluate to improve development policies. As in, we evaluate to learn. This is the question which is important for the Ministry of Finance, but this is the question which is important for FINEP. To test innovative approaches, adopt policy designs that maximize impact, to guide the allocation of scarce public resources. So, the key problem or the key issue on any impact evaluation, whatever the generation is to solve what we call the attribution problem. Which is the attribution problem? It's the comparison between these two situations. The result that the beneficiaries achieve after participating in the program against the result that those same beneficiaries would have achieved if they have not participated in the program. And this is called the counterfactual. Which is the problem? That one of these two is always missing. Because either you are here or you are here, but you cannot be both. Okay, for the moment. Maybe in the near future with the time traveling, this type of thing, we can do it. But for the moment, not. So the key elements of any impact evaluation are, first question, to what extent are the observed results due to the intervention? Second question, second problem, which is the empirical problem, is that the counterfactual is not observable. So the empirical approach is to build an artificial counterfactual through a control group. And to do that, what we use are experimental methods, mostly used on entrepreneurship, on agricultural policies, not that much on innovation policies, because all the science and technology innovation policies are mostly based on merit. And when you do merit-based selection, you are no longer doing an experiment. So what we do in science and technology innovation policies is non-experimental methods that try to replicate during the evaluation process as you were doing a control experiment, something that you cannot do. But through econometrics, you can replicate as if you were doing a control experiment. So which are the differences between the two generations of innovation policies? The first generation innovation policy, as I mentioned, is trying to resolve the problem's basic attribution, which is answer this question. Is the project effective in reaching its development outcomes? And this is the question for the Ministry of Finance, because the Ministry of Finance wants to have a yes here in order to renew the program. And if no, it's going to cut the program, okay? At least in the States. Latin America, not always, but anyway. The second generation, which is the important for FINEP, is first to see if beyond this basic attribution problem, there are heterogeneities. Let's see, are the effects different among different categories of beneficiaries? And this is important because we could target beneficiaries. Or there are such effects. Does the effect depend on the intensity of the treatment? So it's not enough to compare treated with untreated, because these treated, some of them received $100,000, some of them received $1 million. So that could make a huge difference in terms of impact. So this is important to the right dimensioning of the treatment. Third question is dynamic effects, which is how long does it take to observe the effects of the policy, if these effects vary a long time. And this is important, why? To identify bottlenecks, and also to carry out cost-benefit analysis. You cannot do a cost-benefit analysis if you don't have the time dimension. So you need the time dimension of the impact. Multi-treatment effects. If the effect of your policy is harmed or is encouraged by other policies that are always in place. Don't forget that our policymakers has a strong imagination to offer policies. And all these policies are already there, and companies take advantage of that. So how we can understand whether my policy complements or substitutes another policy?
fifth, externalities and spillovers. Does the program produce any positive or non-treated? So do we have externalities? And this is a very important question, because why the reason at the end why we are doing innovation policies is because we believe that there are externalities. Otherwise, it will be only a financial policy. Innovation policies are different because we believe in externalities. But externality is a massive problem for impact evaluation, because you have the problem, the very famous problem of the contamination of the control group. Because you have beneficiaries treated and non-beneficiaries controlled, but these controls also benefit from the program, the controls can no longer be a valid control. So it's an important thing to be considered in the evaluation. And then you have structural effects. But you can have a massive program that affects many sectors of the economy. So in that case, you need some sort of general equilibrium model of the whole economy to evaluate the result of the policy. This is what the Australians do, for example, for the evaluation of their collaborative research centers. This is a massive program in Australia to support collaboration between industry and academia. And it's so big that it's evaluated through this general equilibrium macro model. So the basic problem of the typical empirical evidence on impact evaluation of science and technology policies has been so far focused on two issues. The first I mentioned, which is solving the basic attribution problem, comparing the average of the control group with the treatment group, and also focusing on one particular problem, which is whether there is crowding in or crowding out. That means, do R&D subsidies increase net of the subsidy, private R&D investment or not? So companies won't receive $1 from FINEP, really put another dollar, or when they receive $1 from FINEP, they put 50 cents. That means the other 50 cents are in the pocket. So this is a very important question. However, one, this is not enough for policy learning, because we don't know why the policy is working. And the second might be a necessary condition, but it's not a sufficient condition to assess the program, because the fact that the companies are investing more because I gave them some support doesn't tell us anything about if these projects are really productive projects. They could be doing whatever project. They're investing more because I give them the money. But they could be basically doing something that is not very productive. Because don't forget that the really productive projects are always already done. So when we do policy, we always work in the margin. Those that are productive, but not that productive. Because for those productive, the companies already did it. So we are in the margin. So we don't know if these projects that are triggered for the largest investment of the company are really productive. And then, looking at this investment, we don't know anything about spillover. So we think that at the moment, most of the literature on impact evaluation in many countries, developing countries, is very short. Short to deliver what should be delivered, which is policy learning and recommendations for policy design. So let's go back to the, I am an economist, and a very, very, rectangular economist. So if I don't see a formula, an equation in my third slide, I got lost. So the basic model, but all of you are engineers, so for you, this is very easy. So this is the typical model that we run in the basic impact evaluation. This is R&D investment by a company in a sector in time. This is a variable that captures if the company was treated or was not treated. And then normally this is a variable with 0, 1. 0 is the company is in the control group. 1 is the company is being treated. We put data from participant and non-participant, and we run this regression, this model. And this is going to give us a value for here. We normally say that if this value, delta, is larger than 0, we claim that the program has been effective. But as I mentioned, this tells us nothing of why it's effective and how to make it more effective. So instead of running this program,
for sorry, running this equation with this is fixed for all the participants and non-participants, we would like, let's move forward. Oh, this is important. This is these authors in 2012 did for this basic model, did a meta-analysis of about 76 studies running the basic model to see across many different developed and developing countries to see what were the results of the policies in terms of investment for this basic model. And they found that in about 63% of the cases there is evidence of crowding in, while in 20% of the cases there is evidence of crowding out, and in 70% of the cases there is no evidence at all, neither crowding in, neither crowding out. So this is quite good. I mean, policy seems to be, on average, working. However, as I mentioned, this is not enough for, this is good for the Minister of Finance, but it's not good enough for FINET. For FINET, what we like is to run a very similar model where the delta is no longer fixed. The delta can change. So the impact captured by this parameter can change depending on, for example, firms, characteristics, sectors, or even a long time. Or even we could also specify a little bit more complex model, which is similar to this, with this an additional term here that I'm going to explain later, that capture if there is spillovers. So if there is spillovers and I give a policy to the beneficiary, there are two effects on the results. First, the direct effect, because being treated, and second, the effects due that others are treated, and I benefit also from what these others are doing, which is the spillover. And third, which is also important for policy learning, is to change the focus from investment. So here, we would like to have not investment, but to have performance, to have productivity, to have exports, to have employment, because investment means nothing if that doesn't translate to productivity, employment. Someone yesterday said that the Minister of Finance or the President wants to be reelected. The President is not going to be reelected because companies are investing more in R&D. The President is going to be reelected if these companies are generating more employment, they're more productive, and they're generating exports. So this is the way how we want to change the focus from investment to perform, to other indicators of performance. So, example, we are working on this, and we have been working on this for a while. The examples I'm going to show very quickly, because we don't have so much time, are mostly from Argentina and Chile. These are not from Korea, Argentina and Chile. And the reason why these two countries is because we have been working with both of them. In the case of Chile from 1993, with Corfo, you have heard about Corfo, which is the Chilean Innovation Agency, and also with Argentina, with the National Agency for Science and Technology that was created in 1997, 20 years this year, in the framework of the NIDB support program. So in the case of Chile, we have two programs that were supported through IDB during the 90s and 2000s, which is the Innova Corfo program funded from CONICET. These are different programs, and we are going to exploit these different in the later on to answer these questions, for example. These are the questions that were put forward by Corfo. Corfo said, look, if you want to continue working with us, try to answer this question. And these questions are, what are the dynamic effects of this intervention? Second question, is sector competition is important for maximizing impact? Third, how we should allocate the resources? We should promote national champions, or we should provide diversity, protect diversity? Which policy designs are more favorable to generate spillovers? And finally, if there is any complement between science and technology innovation, particularly innovation policies, and other policies. And if there is a complement, which is the sequence of this complementarity. So these are the questions that Corfo put on the table for us to answer. They gave us all the data.
Let's, here we have 100,000 data over 20 years. So we had a very good data set to try to answer this question. And these are mostly, this is another important thing of the new generation studies. We no longer do surveys. All of that is based on registered data. So data, administrative data from Corfo and from the Minister of Finance, based on the tax declarations of the companies. So we have real data. Formal sector, of course, we don't have informal companies. So the dynamic effect. What we did is the same model, but instead of having a single treatment variable, which is one is you are treated and for every year after the treatment, and zero is you are not treated, what we did is we created a treatment variable per year of exposure. So you have a treatment 1 year of, for 1 year of exposure. A second treatment is 2 years of exposure. Third treatment, 3 years of exposure, which is his, until M. M years of exposure. And there is a variable identifying each one of these years of exposure. So you can see here is there are dynamic effects. But then we can go backwards. I say, if you are exposed in 2000, I can create a treatment variable for 1 year before exposure, 2 years before exposure, 3 years before, 2 years before exposure. And this is in order to capture what we call it anticipatory effects. And identifying anticipatory effects is very important because if the evaluation model is working well and you are really doing an experiment, you shouldn't have anticipatory effects. But if you have anticipatory effects, that means that your evaluation is crap. It doesn't work. You can't have an effect before the treatment. That means that you have a problem called selection bias problem. So we did it for the data set that we received from Corfo, and we found this. Let's say, for example, export. The black line here is the difference between the treated and the non-treated companies. So if that goes around zero, means that there are no differences. And you see, treatment is start here. Before here, basically there are no differences between the groups. So we don't have anticipatory effects. So the evaluation is well done. It's like you are doing an experiment. But after that, and this is important, for the first 3 or 4 years, in terms of exports, there is no difference. So you don't have any impact. You start having an impact in export of the policy only after year 4. So this is an important thing. You need to wait. If you want to see an impact on innovation policy, you need to wait. And in the case of Chile, I'm not sure what the situation in Brazil, but in the case of Chile, in order to have an impact on exports, you need to wait 4 years. And this is important for when you are going to do the evaluation. If you do the evaluation here, very soon to the, after the treatment, it's not going to show up anything. And then the Minister of Finance is going to shut down the program. And it's not the, it's the problem was effective, but it was effective later than the moment when you did the evaluation. And you look at labor productivity the same. Before the treatment, there is no difference between group, so there is no anticipatory effect, and then it starts to grow. And then 7 years later, your productivity is about 15% higher than the control group, which is quite a lot. It's a massive increase in productivity, but you have to wait for about 7 years. And it's the same with employment. So there are dynamic effects, and these are very important for policy design and for the evaluation timing. The other thing that I'm going to, I think I'm going to skip this because this and the following are related, which is how we should allocate the grants. This is a problem that everyone has. And it's a question very, very related to competition. Because the way how we allocate as agencies, we allocate the grants, could either favor or block competition. For example, one agency could concentrate the support in a national champion, give a lot of money to a single company, make the company global, so could accumulate knowledge,
scale up a larger market, but this could also distort competition, because you see that the worst company for innovation is the monopoly, because the monopoly is not being pushed by anyone. So you don't need them, you don't want a monopoly for innovation policy. So be careful with doing champions that might end up in being monopoly, because this is going to basically destroy the whole policy. But on the other hand, you could allocate the support in a way as to encourage diversity, to give small pieces of money to a large group of companies so they can compete. You favor competition, but you can lead to fragmentation. Too little support is no support. So we don't know how to allocate the grant. So what we did is to compute an index of the concentration of the subsidies within the sector at 4-digit level, and we split the sample between high concentration champions and low concentration diversity, and we estimate the model in each one of the two samples. And we found this. This is the effect on total factor produce indicator productivity in the sector where you create the champions. Your productivity increase substantially 2.5%. And this is the results in the sectors where you promote diversity and competition. Your productivity increased 3.5%. So it looks like it's a good idea to go for diversity. This is something that Corfo didn't do. They did both. And the average impact was around here. They should have put all the resources on diversity, they should have a higher impact than the already one that they got. Let's move on to the issue of externalities. I think this is an important issue because it's what justifies, in most of the cases, innovation policies. And here what we did is to exploit that we had, in the case of Chile, two programs. FondTech program that support individual firms to carry out internal R&D, and then FondDev program, which supports university-industry collaboration. Our hypothesis is that knowledge generation in a program that supports university-industry collaboration is more generic, hence is less appropriable and more likely to generate spillovers than programs that only support internal R&D of the company. So we run the model. I'm not going to explain this. I'm going to show here. This is the direct impact of the being treated by FondTech, which is the program that gives you funding for doing internal R&D in the company, increases productivity by 4%. If you give you funding for the company that promote collaboration, increase the productivity by 3.8%. But if you go to spillovers, the program that gives you money to do internal R&D in the company doesn't generate any spillover. All the spillovers are generated by the company that promote university-industry collaboration. So if you do a company, if you have the option to decide how to allocate the resources according to the type of the program, and you put the resources in a program that only produce, only support internal R&D, your only impact with this increase in productivity by 4%. But if you give the money to a collaborative program between university and industry, you will have two effects. The direct effect, 3.8%, plus the spillover effect, which is, in any case, higher than the other program. In Argentina, this is an important thing also. How big should be your program to generate spillovers? This is a thing, and we run a non-parametric model to see how important the program should be. And we found that it depends a lot on the size of the program. I mean, you are not going to get spillovers if your program is very small. So you need some degree of what we call it critical mass to generate spillovers. But be careful, if you have too much critical mass, if everything is getting the support, the spillovers also disappear. So you need some degree of
size. I mean, two small programs don't generate spillover. That's in the case of Argentina, in Chile, this is the FONTAR program for Argentina, you have heard about this. In the case of Argentina, we identify spillover with a different procedure. In the case of Chile, it was about geographical spillover. We compare companies in one particular municipality with other companies that received support that were in the same municipality. And we see if there was spillover because they were close. In the case of Argentina, we use data from the Social Protection Ministry, which is in Brazil, is the RISE, the data set, that can track researchers between companies. So what we did was the following. We had 222 companies that received support from Frontar in 2004, and we did an evaluation for them. But then we followed the researchers in Frontar to see what happened to them after 2004. And we found that several of them have moved to 243 companies have moved 2-3 years later. So we assume that these researchers, when they move from one company that was supported to another company was not supported, they took their ideas and their knowledge to these other companies. So you have what we call it indirect beneficiaries. This table was fantastic for the Minister of Finance in Argentina, because only this table, because that means that if you supported 222 companies, you ended up supporting 222 plus 243 because the spillovers. So this is a very important message to give to the Minister of Finance. Look, Ministry, I'm going to support much more companies than the one that you think, because there are these spillovers. What we found in Argentina, I'm finishing right now, is for those that receive the grant, these are the effects. 17% of employment growth to 6% of wages, 6% of exporting, and 3% of probability of survival. But for those that didn't receive the grant, but they managed to recruit a researcher that participated in the FONTAR project before, what we call it indirect beneficiaries, productivity or employment grew 14%, 3.5% in terms of wages, and also 4% in terms of export capacity, which is a little bit lower than this, but these are very important results for the whole policy. So I'm going just to show one thing, which is in Chile, there were, this is another question that we'll try to answer, 20 seconds, is that at that time, Chile is different to Brazil, has a very small market. So the idea was that you should support companies that can go abroad and become international very quickly. And the question was, is there any role for innovation policy in the internationalization of Chilean firms? Or this is only the job of the Minister of Foreign Affairs, or Minister of International Trade? So what we did was to explore if there were any complementarities between innovation and export promotion policies. However, when you analyze the issue of complementarity, it's not enough to see if there is a different effect whether you give the companies only innovation support or only export promotion support, or both export and innovation support. But also, how do you give the combined support? Because you can give them one first innovation support and later export support, or the other way around. So multi-treatment is not about combination only, it's about sequencing. So what we did to see, we combined the data, we found, if I give you innovation support today, and if I give you export promotion support today, export promotion support yesterday, and export promotion support two years before, I don't get anything. But if I give you export promotion support today and innovation yesterday, there is an impact in export. So that means that was a very strong message for the Minister of International Affairs.
before supporting a firm, watch that this firm has before go to Corfo and receive innovation support. Otherwise, it's not going to work. So, conclusions. We think that additionally of being a powerful tool for accountability, impact evaluation can also be an important support policy for learning. And in the example that I have already shown, we have learned that untangling the complex relationship between innovation and productivity on export is not easy. And the reason why it's not easy is because this relationship depends on the time frame of the analysis, never less than 3 years to see any impact, the industrial organization of the sector, the way that the support is delivered, promoting champions versus promoting diversity, the extent to which the programs promote collaboration, and finally, the extent to which the program reach critical mass, and finally, the coordination of the policy with other policies. So this is what we have learned from Chile and Argentina, and we really look forward to learn something like that for Brazil. Thank you very much. Muito obrigado. No seu caso, graças. Vamos passar para a segunda palestra. Como as outras sessões, no final a gente vai ter essa parte de perguntas. O segundo palestrante é o professor Carlos Henrique Brito Cruz, é o diretor científico da FAPESP e, no passado, foi reitor da Universidade Estadual de Campinas, a Unicamp. Ele não pode estar presente por problemas meteorológicos. O avião dele voltou porque o Santos Dumont estava fechado para o nevoeiro, então ele concordou em fazer a fala dele através da internet. Brito, vamos lá. Oi, Boisson. Bom dia. Bom dia a todos. Espero que vocês tenham paciência para aguentar uma apresentação de 20 minutos com a pessoa falando pelo computador, o que costuma ser uma coisa bem chata. Então, eu vou tentar mostrar para vocês como é que, aqui na FAPESP, a gente tem trabalhado com essa questão de avaliação de impactos e de programas. São, às vezes, são duas coisas um pouco diferentes, mas que se relacionam. E o outline do que eu queria falar para vocês é sobre uma brevíssima introdução sobre o impacto da pesquisa, depois contar para vocês de como a FAPESP tem feito isso. Acho que o Sérgio Salles deve ter contado em algum detalhe ontem sobre isso. Eu vou mostrar para vocês alguns resultados de uma das avaliações que foi feita aqui na FAPESP sobre o programa de pesquisa em pequenas empresas. Depois eu quero mencionar para vocês uma outra variedade desse assunto de avaliar impactos, que é o assunto de avaliar retorno de investimento em pesquisa, mostrando brevemente, são dois slides de dois casos. E como é que na vida prática de uma pessoa que é gestor de ciência e tecnologia, como é que a gente precisa complementar a avaliação? Porque a avaliação demora tempo para fazer, demora para virem os resultados, mas a gente precisa tomar decisões amanhã e não quando a avaliação ficar pronta. Então, que a gente também usa muito aqui na FAPESP certos indicadores para ter um guia de prazo curto. E o último slide é para fazer uma... contar para vocês uma das preocupações que a gente tem aqui, que é em que medida ou como a pesquisa e o esforço de pesquisa se relaciona com a produtividade de uma economia. Então, eu começo com essa, mencionando para vocês, para falar de impacto, como é que no mundo inteiro isso é um assunto super relevante, ficou muito relevante, eu diria, nos últimos 10 anos, não é só no Brasil, em todos os países que tem um empreendimento científico relevante. E uma ilustração disso é esse editorial que saiu na Nature, agora em fevereiro de 2017, cujo título era Beyond the Science Bubble, e no qual eles fizeram uma... Então, isso era um editorial, não era uma opinião de uma pessoa que escreveu ali, é uma opinião da revista. E eles fizeram essa matéria um pouco sobre o impacto da vitória e da posse do presidente Trump nos Estados Unidos,
mas falando coisas muito ardidas sobre as políticas para a ciência e para a pesquisa. Por exemplo, eles dizem aqui nesse subtítulo que research leaders in the United States and elsewhere should address the needs and employment prospects of the taxpayers who have seen little benefit from scientific advances. Veja que coisa forte para uma revista como a Nature, que sempre defende a pesquisa básica, fundamental, o avanço do conhecimento, afirmar que taxpayers who have seen little benefit from scientific advances. É algo que deve nos fazer preocupados com o caminho que vai haver no mundo e, evidentemente, no Brasil, sobre o apoio à pesquisa com recursos do contribuinte. No nosso tratamento aqui, então, pensando nessa preocupação de fundo sobre o impacto, o efeito, nós temos tentado pensar nas atividades da FAPESP em termos de um impacto que a gente tentou sintetizar para ficar algo tratável em três dimensões de impacto. Uma primeira dimensão, que é o impacto que nós denominamos aqui impacto social. Como é que é? Ah, a tela, agora que vocês me avisam que a tela não está aparecendo. Mas já descongelou aí. Agora, pode ir em frente. Como é que é? Já descongelou agora, pode ir em frente. Ah, descongelou, então tá bom. Espera aí aqui. Hã? A gente não está vendo o slide, não, isso é verdade. Não, é que agora deu um tilt aqui no meu negócio. Só um segundo de paciência aí. Muito bem, então eu vou... Eu estava nessa parte aqui. Quer essa parte... Agora está aparecendo? Tá bom, desculpem a bizonhice aqui. Então, eu estava dizendo para vocês do impacto e da preocupação com o impacto. Eu falei desse editorial da Nature. Então, o ponto era esse. Quer dizer, esse é o recorte da revista, onde eles dizem lá que os research leaders should address the needs and employment prospects of taxpayers who have seen little benefit from scientific advances. Que é uma afirmação dura, especialmente numa revista como a Nature, que, em geral, sempre a primeira palavra deles é defender, não, a ciência é importante, precisa ter paciência, porque os resultados virão, etc. Então, tem uma pressão crescente e já grande no mundo inteiro sobre impacto. E aqui na FAPESP, a gente tem tratado essa questão do impacto pensando em três dimensões. Uma é o impacto social, outra é a dimensão do impacto econômico e outra é a dimensão do impacto intelectual. A gente tenta olhar os resultados da atividade que a gente faz aqui de financiamento à pesquisa buscando algum ou alguns desses impactos ou algumas dessas dimensões. Na verdade, na maneira como a gente trabalha, a gente não aceita negociar muito sobre a dimensão do impacto intelectual. Quer dizer, a gente quer financiar pesquisa que crie novidade, que tenha um efeito para avançar o conhecimento. Agora, quando puder ter um impacto intelectual e também ter um impacto econômico, a gente considera bom. Se puder também ter impacto social, também é muito bom. E se puder ter os três, é melhor ainda. Então, a gente tenta olhar o que a gente está fazendo pensando nessas três dimensões de impacto. Bom, seria possível contar casos sobre coisas e projetos, mas claramente a gente percebe que no debate sobre política para ciência e tecnologia no Brasil, já não é mais suficiente contar bons casos. A gente precisa melhorar a maneira de documentar o efeito da pesquisa de um jeito mais convincente. E ainda agora, a atual situação de crise fiscal torna isso mais evidente ainda. Então, eu vou, nesse momento, passar para contar para vocês brevemente sobre o programa que a FAPESP organizou sobre avaliação dos programas de pesquisa da Fundação. Tem uma página no site da FAPESP que está em www.fapesp.br/avaliação, onde tem todos os documentos, vocês estão vendo aí nesse slide, nós avaliamos já
um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete programas da FAPESP. A maneira como nós fizemos isso foi, nós contratamos uma equipe de pesquisadores do Departamento de Política em Ciência e Tecnologia da Unicamp e eles organizaram o processo de avaliação, que em cada um desses casos foi diferente. Uma das grandes dificuldades, na maior parte dos casos, é você achar o contraste, quer dizer, com o que, que você vai comparar para ver se o objetivo que você queria está sendo mais atingido porque você fez o programa do que em outras situações onde não houve o apoio feito pela FAPESP. Então, nós fizemos isso para o nosso programa de biodiversidade, de bolsas, de equipamento multiusuários, jovem pesquisador, pesquisa em pequenas empresas, parceria em pesquisa com empresas e políticas públicas. E, em todos os casos, nós aprendemos com a avaliação muita coisa que nos ajudou a redirecionar os programas. Nós aprendemos também coisas que, na verdade, nós não aprendemos, que a gente já sabia, porque quando você faz uma avaliação dessa, você põe uma questão perguntando: você acha que demora para vir o resultado do projeto? Todo mundo, em qualquer lugar do mundo, vai. Se o resultado não vier uma hora depois que submeteu o projeto, eles vão dizer que acham que demora. Então, em quase todos os casos, aparecia lá que demorava. Aí você acha que ganhou o suficiente dinheiro? Ah, eu queria mais dinheiro. Mas essas perguntas aí não são as mais fundamentais. As mais fundamentais são aquelas que relacionam o resultado mensurável com os objetivos do programa. E aí vem um problema que requer um aumento do grau de profissionalismo nas agências, que é, quando você criar um programa, você definir muito bem quais que são os objetivos desse programa e não quais são as intenções. Porque, quando você for avaliar, você tem que avaliar contra os objetivos que havia quando o programa foi criado. Então, para ilustrar para vocês, esse programa, um dos programas que a gente avaliou foi o programa de pesquisa em pequenas empresas. A equipe publicou um artigo com o resumo do resultado da avaliação na revista Research Evaluation, em 2011, onde eles compararam a avaliação do nosso programa com a avaliação que a National Science Foundation dos Estados Unidos fez sobre o programa de pequenas empresas ali. E a gente descobriu muitas semelhanças entre os programas, o que ajuda a gente a entender, por exemplo, que alguns problemas de pequenas empresas são meio universais, eles não são locais. Quando a gente nunca compara, todo mundo aqui no Brasil fica com aquela frase: ah, só mesmo no Brasil que acontece isso, só aqui que as empresas não conseguem ter receita, só aqui. Quando você faz a comparação, você começa a entender que tem um assunto mais geral do que o caso específico do qual você está tratando. Então, por exemplo, a gente viu que os projetos que obtiveram patentes, aqui em São Paulo foi 29%, nos Estados Unidos 30%. Se a gente tivesse feito só o caso de São Paulo, todo mundo aqui ia criticar, dizendo: por que que tem 70% dos projetos que não gerou patente nenhuma, é um absurdo, não sei o quê. Mas, quando você tem a referência de como foi lá no caso dos Estados Unidos, aí as pessoas já pensam: ué, mas isso talvez seja difícil fazer patente, fazendo um projeto de pesquisa numa pequena empresa. Veja, por exemplo, essa resposta aqui, ó, que quando perguntaram às empresas sobre se elas teriam feito o projeto sem ter o apoio governamental. Aqui em São Paulo, 50% dos casos não teriam feito o projeto sem apoio governamental. Nos Estados Unidos, 2/3. Também é uma comparação interessante do ponto de vista de entender como funciona a lógica disso. Teve diferenças importantes também. Em São Paulo, tem um percentual de empresas que foram criadas para receber o financiamento, que é bem menor do que no caso dos Estados Unidos. Quer dizer, o programa nos Estados Unidos, aparentemente, induz a formação de empresas. E a diferença maior está nesse caso aqui, onde, no caso norte-americano, uma fração muito maior das empresas conseguiu obter investimento de venture capital do que
os 12% que nós tivemos aqui no estado de São Paulo. Bom, do ponto de vista de retorno econômico, um dos resultados muito, muito interessantes que a equipe do Sérgio Salles obteve foi que, fazendo a conta do imposto que a empresa paga depois que faz o projeto e depois que usa o resultado do projeto, eles encontraram que, para cada real que a FAPESP pôs no programa, as empresas trouxeram mais 80 centavos e obtiveram em faturamento 11 reais. Quer dizer, o dinheiro da FAPESP posto no programa foi multiplicado por 11, que é um tipo de indicador bom quando você tem que fazer útil, quando você tem que fazer o debate na Assembleia Legislativa ou com o governo do Estado sobre para que está fazendo isso, tá certo? De apoiar a pesquisa numa pequena empresa. Então, é algo que ajuda também a defesa do programa frente a certos stakeholders. Também ele observou que o programa trouxe um aumento de 40% na massa de recursos humanos da empresa e que aumentou em 60% a quantidade de pessoas com nível superior e em 90% o pessoal com pós-graduação nas empresas apoiadas. Isso é um resultado que ficou muito ressonante com o objetivo do programa, que era trazer a pesquisa para dentro da empresa, levando gente qualificada para liderar a pesquisa dentro da empresa. Porque esse é um programa da FAPESP que quer ter a pesquisa na empresa e não em colaboração com uma universidade. Então, esse resultado nos ajudou a entender que isso estava funcionando corretamente. Eu vou mostrar para vocês agora, vou mudar de tópico, para esse assunto dos estudos sobre retorno do investimento. A ABC, a Academia Brasileira de Ciências, formou um grupo de trabalho presidido pelo Poisson, e eu estou fazendo parte. Então, a gente teve que estudar algumas coisas sobre isso e encontramos estudos interessantes e alguns até exóticos sobre o assunto. Mas eu vou mostrar aqui um que eu achei particularmente interessante. Veja isso aqui. Isso é um paper de 1972. Em 1972, o professor Harry Ayer e o professor Edward Hsu, eles eram na época da Universidade de Iowa, nos Estados Unidos, vieram ao estado de São Paulo para estudar Social Rates of Return de Agricultural Research, The Case of Cotton Research em São Paulo, Brasil. Eles passaram 2 meses ali no Instituto Agronômico fazendo as medidas que os levaram a concluir que the internal rate of return to Brazilian society is estimated to have been approximately 90%. Quer dizer, para cada real aplicado, gerou-se mais 90 centavos de benefício dessa pesquisa sobre melhorar o assunto do algodão. E eles vieram fazer essa pesquisa do algodão porque aconteceu que nos anos 60 e 70, o algodão daqui de São Paulo começou a deslocar o algodão americano do mercado internacional. E eles vieram aqui para entender como é que esses brasileiros tinham feito pesquisa para resolver certos problemas do algodão, para fazer o algodão daqui ser melhor que o algodão norte-americano. Vocês percebem a esquisitice disso aí? Em 1972, tá certo? Então, é um caso onde tem muitos estudos sobre pesquisa agrícola. O grande especialista nesse assunto é um pesquisador, norte-americano, chamado Svi Grilliches. Ele tem toda uma obra sobre como fazer essa medida de quanto você gastou para fazer a pesquisa e que benefício você obteve. O benefício tem de dois tipos. Tem o benefício para a sociedade e tem o benefício que pode ser apropriado pela empresa ou pela organização que fez o projeto. Então, são dois, tem o benefício social e o privado. Mais recentemente, a FAPESP contratou aqui em São Paulo um conjunto de pesquisadores da Esalq para fazer um estudo similar, isso foi em 2004, sobre o retorno do investimento em pesquisa agrícola. O professor Paulo Cidade Araújo, que lamentavelmente faleceu há 7 meses, ele fez esse estudo e ele, fazendo estudos econométricos muito detalhados, que incluem, por exemplo, contar quantos tratores foram comprados para fazer a pesquisa, quanto foi o salário das pessoas, onde foi feito isso,
agregar tudo, etc., verificou que, para isso aqui, ó, para cada real despendido em pesquisa no setor agrícola aqui em São Paulo, nos anos anteriores a esse do estudo, o estudo foi feito em 2002, para cada real despendido, houve um incremento no valor da produção da ordem de 10 a 12 reais. Quer dizer, você tem um ganho de 10 a 12, que é um ganho alto e também comparável com estudos sobre pesquisa agrícola feita nos Estados Unidos, na França, em outras regiões do mundo. Mais recentemente, esses pesquisadores, o Alexandre Larroz, Margarida Figueiredo e a Júnia Conceição, fizeram esse estudo sobre o retorno do investimento em pesquisa e desenvolvimento na citricultura paulista. E obtiveram também, para cada real investido, R$ 13,67 a mais de produção de laranja mais adiante. Quer dizer, mostrando também, de novo, são dados que são úteis no debate sobre investimento à política e ciência e tecnologia. Antes de terminar, eu queria mostrar para vocês aqui alguns dos indicadores que a gente usa muito na FAPESP para fazer uma diretriz, para fazer guias do que está acontecendo no prazo curto. Então, um deles é esse aqui, porque nós fizemos uma política nos últimos anos de tentar aumentar a colaboração internacional. Nós começamos a fazer isso por volta daqui, assim, 2009, 2010, na verdade, 2007, nossos primeiros convênios de colaboração internacional. E a curva aqui está mostrando que o percentual de artigos científicos com autores em São Paulo e coautores em outros países subiu bem de 24% para 40% nesse período. Tá certo? É um tipo de indicador que é meio preguiçoso e não revela muita coisa sobre causalidade, revela, no máximo, sobre correlação. Quer dizer, nós começamos a fazer programa para incentivar isso e a coisa aconteceu. Pode ser que a coisa acontecesse de qualquer jeito. E o outro indicador, que é sobre obter mais impacto da ciência, esse gráfico está mostrando na linha azul o impacto dos artigos científicos com autores em São Paulo, aqui comparado com o impacto de artigos científicos com autores no Brasil e na América Latina, mostrando que a gente conseguiu obter um gap de impacto aqui nesses últimos anos, que pode estar relacionado com a colaboração internacional ou não, mas foi obtido um diferencial de desempenho aqui. O outro indicador, que é mais recente, que a gente começou a olhar, mas aí nós estamos olhando, o gráfico que eu estou mostrando é para o Brasil, todo mundo no Brasil fala desse assunto de interação universidade-empresa, mas também até agora não vi ninguém medir o que se obtém disso aí. Esse gráfico é uma das primeiras medidas, porque está medindo quantos artigos científicos são publicados com autores de universidades e autores de empresas. Vejam só o crescimento interessante que teve nisso no Brasil nos últimos anos. Algumas pessoas, quando a gente mostrava o gráfico agregado, falavam, não, mas é tudo da Petrobras. Então, eu pus aqui na figura a Petrobras em cor laranja para vocês verem que a Petrobras é importante, mas não é tudo, tá certo? E tem uma variedade de... Na verdade, a coleção de empresas que contribui para essa outra parte azul aqui são 500 empresas no Brasil que têm autores nesses trabalhos, tá certo? Então, isso é um resultado interessante que eu acho que está relacionado com as políticas para incentivar a interação de universidade com a empresa, mas é interessante do ponto de vista seguinte, quando você avalia quanto dinheiro a empresa pôs na universidade, você está ali olhando dois tipos de pesquisa, a pesquisa que foi feita em conjunto com o pesquisador da empresa e pesquisador da universidade e a pesquisa que foi feita como se fosse uma consultoria. A universidade faz e entrega um relatório para a empresa. Nesse caso aqui, nós estamos olhando a pesquisa que foi feita de verdade em conjunto, a ponto de que, quando publicaram, tinha um autor da empresa, pelo menos, e um autor da universidade, pelo menos. E não só a quantidade desses artigos tem crescido, como o percentual desses artigos na produção científica brasileira também tem crescido e já chegou aqui ao nível de 1,3% do total dos artigos publicados no Brasil.
Antes que vocês falem 1,3% é pouco demais, etc., eu vou dizer para vocês, ó, num país que nem a Espanha, esse percentual aí é de 2 a 2,5%. Nos Estados Unidos, é em torno de 3%. Então, 1,3% não é um número vergonhoso para o Brasil. E ainda por cima, essa curva aí mostra que o número do Brasil está claramente subindo para isso aí. Tá certo? Então, é outra maneira de medir e ver se o resultado em curto prazo está chegando lá. A última coisa que eu queria mostrar para vocês, aí é mais para instigar uma discussão, é sobre a relação entre pesquisa e desenvolvimento e produtividade. Porque muitos de nós escrevemos coisa falando precisa ter pesquisa, porque tem a crise, isso vai fazer aumentar a produtividade, o Brasil vai progredir, etc. Eu acho que vai até. Mas eu acho que precisa fazer uma coisa mais sofisticada do que falar que isso é desse jeito. E aqui, ó, vejam só uma tentativa de fazer isso. Esse gráfico que tem um monte de bolinhas azuis está representando 135 países durante um período de 20 anos. Então, tem o ponto aí, o eixo vertical, está mostrando quantos por cento do PIB é o gasto em pesquisa do país. O eixo vai de 0 a 5% do PIB. E o eixo horizontal está mostrando o logaritmo da produtividade do trabalho, quer dizer, é o logaritmo do PIB dividido pelo número de pessoas empregadas, levando em conta um fator aí que os economistas chamam de capital humano, quer dizer, trabalhador mais educado produz mais, trabalhador menos educado produz menos. E aí você vê que tem alguma relação entre essas duas coisas aqui, porque você vai para mais produtividade, o dispêndio em pesquisa e desenvolvimento fica grande. Mas tem uma coisa esquisita nessa figura, que é assim, ó, parece ter uma barreira nesse lugar aqui que não deixa ninguém passar dessa produtividade, por mais que aumente a pesquisa e desenvolvimento. E vocês vão observar que os países estão todos acumulados aqui nessa região que ficou meio azulada aqui no miolo. Mas tem alguns que fazem comportamentos diferentes. Olha esse aqui que interessante, ó. Isso aqui é um país. Ele fez uma trajetória totalmente diferente das outras. Nessa outra figura eu marco. Esse país que está fazendo uma trajetória diferente aqui é a China. A China, de repente, ali em algum ponto nos anos 2000, resolveu que ia se descolar da trajetória que todo mundo fez sobre pesquisa e desenvolvimento e começou a aumentar o percentual aplicado em P&D antes do PIB crescer. Em geral, todos os outros aumentam o percentual quando o PIB, a produtividade já está num certo valor. Eles fizeram isso um ponto logarítmico antes, quer dizer, num nível 10 vezes menor do que os outros costumam fazer. Esse outro que está aqui, ó, para cima, esse amarelo, é a Coreia do Sul, que se fala muito no debate aqui no Brasil. Eles levaram o gasto em pesquisa de 2% do PIB para 4,5% do PIB. Mas vejam só que tristeza. Eles fizeram isso e não ganharam nada em produtividade. Isso aí é uma coisa que é interessante, quer dizer, fica parecendo que a Coreia do Sul está fazendo um esforço enorme de aumentar o esforço nacional em pesquisa e desenvolvimento para ficar com a produtividade no mesmo lugar, quer dizer, para evitar que ela venha para trás. Talvez porque eles já extraíram os ganhos de produtividade dos outros elementos de uma economia que aumentam produtividade, que é melhorar a educação, melhorar as instituições e assim por diante. Mas é uma coisa um pouco impressionante, como a linha é tão vertical assim. Vocês devem estar perguntando, e eu vou terminar com isso, onde é que está o Brasil na figura? O Brasil está aqui, ó. É esse pedaço, esse verde aqui. O Brasil tem uma trajetória onde o gasto em pesquisa e desenvolvimento está em torno de 1% do PIB, subiu um pouquinho para 1,2, 1,3, tá certo? E, ao mesmo tempo que a produtividade cresceu um pouco, mas não demais. Na verdade, a coisa que mais me chama a atenção para o caso do Brasil não é a relação do gasto em pesquisa com a produtividade, mas é o fato de que, para todos os países nessa região aqui de produtividade, o Brasil é um dos que tem o maior gasto em pesquisa e desenvolvimento. Isso é estranho, porque a gente está acostumado sempre a falar que o gasto do Brasil é pequeno, é menor que os outros, etc.
Mas, de qualquer jeito, nessa figura aí, não é que eu não estou querendo tirar conclusões muito sérias, mas eu acho que eu estou querendo é dizer que a gente precisa estudar melhor o problema para a gente poder chegar a alguma conclusão mediamente séria sobre relação entre pesquisa e desenvolvimento, crescimento da economia e bem-estar social. Isso era o que eu tinha para mostrar. Muito obrigado pela paciência e o interesse de vocês. Muito obrigado, Brito. Ótimo. Passar para o debate. Nós tivemos aí uma riqueza de dados, seja medidos, seja usando modelos matemáticos. Vou começar pelo presidente da academia, dar prioridade a ele agora. A última vez ele ficou por último, agora vai primeiro. So, I just have some question on your mathematical equations, actually. You know, when you first, when you started to present them, I thought, come on, you know, you cannot have, you cannot describe systems as complex as those with linear equations. Then you went nonlinear, but again, I mean, you have only, I mean, these t variables, they could depend on innovation, actually. So you could have a more complex system. And if you have a more complex system with so many variables, you may have, you know, then I go into things I know in physics, you could have chaotic behavior, which is actually unpredictable. So I don't know if you have studied things like that. So what I'm asking is, you know, these systems are so complex, and the variables you are using may actually, like T, may depend on the innovation actually you already have in the system. The two T's you have there, the export and the innovation support. So then you have three equations with three variables, nonlinear equations, and one knows that that leads to chaotic behavior so and unpredictability. So could you comment on that? Oh, yes, I mean, this was a very simple presentation, and these things are not very easy. But in general, the degree of complexity grows, I would say, with the level of analysis, the aggregation level. I mean, if you're looking and working at, for example, a business line or a company, it's relatively easy to use modern econometric methods to try to control for these feedback effects. In fact, one way of controlling for the presence of feedback effects is by having this anticipatory analysis to see if there is no feedback effects, you are quite sure that your simple model is working well. The situation becomes more complex if you have more than one treatment, because you have to do the anticipatory effects for both treatments, which you never, when you have two treatments, one message, when you have two treatments or two programs, you never have two programs, because you have one, two, plus the combination, three, plus one first, second the other, and the other way around, so you have, I mean, the dimension problem, the problem of dimension grows exponentially when you start making the thing more complex. However, at the firm level, with one or two programs, you can be sure. However, if you move up to a higher level of aggregation, like say the industry, you have multiple players, and then you have game theory. I mean, companies interacting, not for spillovers, for commercial reasons, for strategical reasons. So there is another problem. And when you move to a macro analysis, it's even more complex. So it could be very complex depending on the level of analysis and the number of treatments that you are basically comparing. Luis, para quem é? Cruz? Okay. Eu acho que a questão do professor... Tem meu microfone. Está com o Luiz aqui o microfone. Tem outro Luiz, são dois Luizes. Eu acho que a questão que o professor Davidovich colocou é uma questão muito discutida, inclusive sobre sistemas dinâmicos para análise macroeconômica que deram o resultado da crise de 2008, exatamente a linearidade e a não linearidade. Eu acho que essa é uma questão central, né? Se nós vamos ter um tratamento estatístico disso, ele não pode ser linear. E eu não posso integrar
como se todas as empresas fossem iguais, todos os setores industriais fossem iguais e o macroeconômico também fosse igual. Existe uma não linearidade aqui que a maioria das estatísticas não pega. Então, esse é um problema central que é muito discutido em macroeconomia e é o debate hoje que se tem aí sobre por que nós continuamos em estagnação. Esse é um ponto central, com alguns autores, inclusive, mostrando a estagnação secular e que os modelos não pegam isso, porque os modelos pressupõem hipóteses que não dão conta da realidade. Não é isso? A discussão não é do modelo, a discussão é da realidade. Então, nós não podemos fazer com que a econometria substitua a natureza. São duas coisas completamente diferentes. Ou seja, a metodologia das ciências sociais é um pouco diferente da metodologia das ciências duras e da natureza. Então, esse é um ponto importante que a gente tem que levar em consideração. Isso não quer dizer que não tem que se fazer avaliação. É o contrário, mas tem que se levar essas considerações qualitativas em consideração. Essa é uma questão para ver como é que a gente pode tratar isso. Ainda mais num país com a volatilidade das variáveis macroeconômicas como o Brasil. Então, esse é um ponto central. Para o professor Brito Cruz, eu acho que é importantíssima a última, do ponto de vista meu, da política, eu sou um agente de política na FINEP, Então, eu acho que o que ele colocou no final é muito importante e que mostra também a questão do debate sobre a estagnação secular. E é importante a gente reter uma questão que ele mostra ali do dado da China, Coreia e Brasil, não é isso? Se nós pegarmos os dados e fizermos uma correlação entre gastos de P&D no Brasil e formação bruta de capital no Brasil, nós vamos ver que o nosso gasto de P&D em relação à formação bruta de capital no Brasil é mais intensivo do que na China. Por quê? Não é pelo nosso gasto de P&D, é porque a nossa formação bruta de capital é muito pequena. Nos últimos anos, ela está abaixo. O máximo que ela conseguiu chegar foi em torno de 19%, aí por volta de 2010. Isso tem a ver com o fato de que por que também a Coreia estagnou lá em cima? Porque ela já fez toda a melhoria da sua infraestrutura. Ela hoje está tentando, com a P&D, aumentar o impacto da relação entre a P&D e a formação bruta de capital. Então, nós temos, no nosso caso, é ao contrário. Nós não temos uma infraestrutura que qualifique o nosso gasto de P&D. Então, se nós não aumentarmos o nosso investimento em infraestrutura, não adianta ter a P&D. Ou a P&D vai ter um impacto muito pequeno. Então, esse é um ponto importante que eu acho que a gente tem que discutir como se dá o investimento futuro nosso. Como que nós vamos qualificar isso? Porque se a gente pegar todos os países desenvolvidos, essa relação está em torno de 10%, acima de 10%. Ou seja, o gasto de P&D sobre o PIB, sobre a formação bruta de capital, está acima de 10%. Por quê? Porque ele já tem a estrutura física e estão qualificando essa estrutura física com a P&D e com a inovação, que é o que aconteceu no século XIX. Por que a produtividade do século XIX foi muito maior? Por causa dos investimentos em ferrovia e telecomunicações. Por que a produtividade da segunda revolução industrial, estou acabando, foi muito maior do que a da informática? Porque o que faz novo produto dá uma produtividade muito maior do que simplesmente reduzir custo via processo que é da informática. São esses comentários que eu queria fazer. Obrigado. Outras perguntas, comentários, sei lá, no meio. Você poderia se apresentar, por favor. Meu nome é Celso Rey, eu trabalho na FINEP, eu sou da área de planejamento. Eu gostaria de pedir ao professor Brito Cruz que falasse um pouco mais sobre o processo de implantação do processo de avaliação na FAPESP. Contextualizasse um pouquinho quais foram as modificações que tiveram que fazer, teve que rever processo. Para a gente, na FINEP, o nosso maior problema para fazer a avaliação é a falta de informação, a falta de dado. Então, a gente precisa desenvolver o nosso sistema, desenvolver fontes de informação para coletar esses dados, ter modelo, obviamente, para indicadores para poder fazer essas avaliações. Mas como é que isso funcionou na FAPESP? O que vocês fizeram de diferente? Como é que evoluiu isso? Como é que está a sistemática? Está sendo feito todo ano, não está? Está pensado para ser feito todo ano, não está? Como é que está esse processo aí? Brito, você entendeu a pergunta? Entendi. Tá, okay. Então, Celso, a resposta aí é a seguinte. Na primeira rodada de avaliação que nós fizemos aqui na FAPESP, que é essa que está no website aí, nós fizemos tudo arrancando os dados com muita dificuldade dos nossos sistemas e fazendo surveys com as pessoas.
Isso faz o projeto, o processo demorar muito para chegar numa conclusão, tá certo? A equipe lá do Sérgio mandava carta para os bolsistas, para os da pesquisa, etc. Então, foi onde a gente aprendeu que a gente precisava, na segunda rodada, melhorar o sistema de fazer isso. E agora, o que eles estão montando para nós, nós estamos fazendo como piloto, de novo, no programa de pequena empresa, é um sistema integrado no acompanhamento de projeto, onde a gente tenta obter, à medida que vai se avaliando os relatórios dos projetos, a gente já vai buscando uma parte dos dados que vem dos projetos e a equipe já vai trabalhando com o, digamos assim, o conjunto de projetos de contraste, para a gente conseguir ter a resposta num tempo menor. Mas isso está requerendo a gente fazer modificações importantes na maneira de funcionar dos sistemas da FAPESP sobre projeto de pesquisa, sobre a informação que se obtém, a informação que pede, como é, quanto, com que frequência e assim por diante. E uma outra variável que a gente está considerando é a gente não quer onerar demais os interessados no financiamento com isso. Quer dizer, eu não posso fazer eles gastarem 8 horas por semana preenchendo coisa para entregar para a avaliação do programa. Então, nós estamos tentando equilibrar todas essas coisas para ter um sistema quase que em fluxo contínuo, ou, digamos assim, uma parte da avaliação andar em fluxo contínuo. Ok, obrigado. Outras perguntas? Eu tenho um comentário, uma pergunta para o Gustavo. Quer dizer, no seu... talvez eu já saiba a resposta, mas... No seu estudo, na sua conclusão, que era melhor você pulverizar os recursos ao invés de investir em champions, que você chama. No entanto, a Coreia, a China têm usado um modelo diferente. É, a Coreia, a gente começou com os champions e agora está tentando pulverizar. E a China, até na área acadêmica, escolhe champions. Tem lá o G9 dela, são universidades que eles dão mais recursos, que leves e tal. E isso é uma conclusão que depende fundamentalmente do modelo político do país ou não? Well, this is a very important question and it led me to another book that we wrote a couple of years ago about productive development policies. The concentration of in this model, the focus of is on R&D, basically R&D investment. The focus of the industrial, the focus of the policy in Korea, in particular in Korea, because I'm not that familiar with China, was about industrial policy. So before moving towards a phase of very strong science and technology innovation policy, they had very strong industrial policy with very focus in some particular sectors. So after that, they dealt with the problem of how to allocate R&D. So in this interface of industrial innovation policy, they had a first phase of a high concentration of capital in very small number of sectors and very small number of companies that was followed by strong concentration of R&D that led us to catch up. And now they are in the process of trying to spread out of all different sectors. So it depends on, I think in Korea it work in a, through other policies, not through R&D. And I'm not sure if that would apply if they were pushing only for R&D. Okay. That is the... Okay, eu vou encerrar que o tempo está esgotado, até porque tem uma outra sessão. Brito, quer falar alguma coisa? Não. Ok. E lembrar a todos que, estragar um pouco o prazer, que aquele 1,27% do PIB que, tá, que o Prato mencionou ontem, que o Brito mencionou hoje, é de 2015. E hoje, se não houver reposição orçamentária, vai ser 1 no máximo. Então é bom que a gente continue brigando para trazer para aquele ponto que já não é ideal, mas que era de 2015, que a gente está todo glorificando aqui como rua. Então é só isso que eu queria lembrar a todos. Obrigado e vamos passar para a próxima sessão. Obrigado ao Brito, ao Gustavo. Let me introduce, as we said in the morning, Professor Parrucker couldn't come because of the hurricane. Houston Airport was closed on Saturday, Sunday, and come so. He agreed to speak, to give his talk via Skype.
So let me give a quick introduction, 10 seconds introduction. So Professor Guru Parukar is a professor of Stanford, and he already was involved in several startups. And it would be a pleasure you have your his information in the PowerPoint. So please, Professor Guru, please you can start. Okay. Thanks very much for giving me this opportunity as well as the introduction. I should clarify that my primary role at Stanford University is to be the executive director of the Stanford Platform Lab. Thanks for giving me this opportunity to share a few observations about how we can take innovations to real impact. Again, I'm sorry that I cannot be there in person, and I have missed other talks. I hope I have not missed too much context, but hopefully these observations will be still helpful to you. Are you able to hear me okay? Yes. Okay. So let me start with articulating what I think is the objective of this talk, or the proposed objective of the talk. So as you know, in research, we always start with an idea, and then we develop that idea by building prototypes, especially in the systems area, and we write papers and publications, and then that is a kind of the beginning of the research. And in case of some ideas and systems that we build, we see a lot of promise in terms of how those ideas can have a real impact on the industry or on our society. Okay, and what we are wanting to understand is how can we take innovation, one or many, and then turn them into real impact. And that real impact can be in terms of creating a billion-dollar product, or creating or impacting a multi-billion dollar industry. And with all of that, our end goal is to have a societal impact, and societal impact in terms of how we live, in terms of work, play, learn, education, and all of that. So that is what we are trying to do. And then there is a lot of questions in terms of how do we turn innovations into real impact? And then typically people ask questions such as, is there a science to it? If yes, what is it? Are there lessons we can learn from previous experiences? Can we replicate this particular process of turning innovation into impact for the future in different geographies and different countries? So this is what people ask in different contexts, and I believe this is what we're trying to understand as part of this seminar or this part of workshop as well. What I want to emphasize is that this is really like asking the question if there is a science to happiness, and can we replicate our happiness. And we all know there are a lot of theories, there are a lot of, people make a lot of studies, and there are a lot of theories, but this is very, very difficult to answer. And so really, even in my talk, it will be very difficult to answer this question. So what the best I can do is to make a few observations, and hopefully these observations will be useful for our meeting as well as the conversations that you guys are trying to have in your seminar. So let me start with another thing, that because I have been at Stanford University for now 10 years or more, and it is true that Stanford University has a tremendous history and track record in turning innovations into products, companies, and creating brand new industries, and I've included a few examples that are very famous in the context of Stanford. However, again, what I want to emphasize is Stanford operates
in the larger Silicon Valley, and the Silicon Valley has even a bigger track record in terms of turning innovations into companies and industries. And I'm sure we all understand that it is a complex ecosystem that has been created over a long period of time, maybe 40, 50 years. And yes, it is the subject of many studies, and people can make broad observations and some of the lessons that we can learn from. However, it's not something that can be easily replicated, or it's not a very easy thing to say how this can be done elsewhere, or how to keep doing it even, okay? And I also want to emphasize that even though I have been part of Stanford, I have done a few startups, I have been part of startups, still that's a pretty insignificant. And so anything I'm going to say, please don't take it too seriously or take it with a big grain of salt. And there is a lot more to be learned and studied about this. Okay, so I hope I'm communicating so far before I get into some specifics that I want to communicate. Hello, are you able to hear me? Are you able to follow so far? Yes, we listen perfectly. Yes, everything makes sense, please. Okay. Okay. So I guess let me try to start with, now that the context is set, as well as all my disclaimers are done, let me try to identify what I consider key participants and ingredients to turning this innovation into impact. And this is, again, something we all know very well. So on the innovation side, it all starts with great grad students, faculty members, a university setting or a research lab as a setting. Of course, funding agencies such as National Science Foundation play a very important role. And then, of course, industry funding and industry participation plays a very important role, even on the research and creation of the innovation side. And then, as you really want to move innovation into real impact, then obviously entrepreneurship, venture funding, VCs, a broad talent pool, and again, the larger access to the industry plays a very important role as well, okay? And so this is something I'm pretty sure we all understand and know. Now, I want to make a couple of observations, and then we can, you know, take specific examples as well. So I think the first thing is that when it comes to computer science and engineering, at least in the United States, during the last, I would say, 10 years or so, NSS has become the primary funding agency that is funding research and the early part of innovation. And the good news there is that NSF funds not only basic research, but it is also funding what can be thought of as systems research, all the way to building infrastructure and getting that infrastructure deployed, at least for the university. And that has been very important and influential in doing the kinds of things we do on the innovation front, okay? Then when it comes to Silicon Valley, in addition to everything generically I mentioned, the few things that are very, very important in this context, the first thing is that the students and faculty that are involved in creating the ideas, the inventions, research prototypes, and all of that, there are two premier universities, Stanford University and University of California, Berkeley. Both of them have a history and track record. They help their students and faculty also become entrepreneurs, so that they can take their vision, their technologies, and everything that they believe in all the way to creating companies and be able to create products, and through that, bringing about a transformation or a change that they are passionate about. And so that is one important aspect. The second thing, when you think about Silicon Valley and what makes it easier, is that entrepreneurs, venture funding, and VCs, the broad talent pool and the industry, they are all co-located within whatever 20, 30 miles of each other. And that is a very, very important thing, because in one day or in one week,
You can have access to entrepreneurs. You can have access to VCs that you can try your ideas on and understand how they think about it. You have access to different types of talent pool and the industry as well. And they are all within a few miles of each other, and that makes a huge difference. And when I talk about the talent pool, I'm not only talking about grad students and researchers. That talent pool includes engineers that have been part of creating disruptive products and have been part of the industry for many years. They are product managers who understand how to think about innovations and how they can become products that solve real problems. There are accountants, CFO type of people that are available. There are lawyers that can help with all the way from incorporation of company to licensing of intellectual property to how to set up the cap table, equity structure to any other legal issues that a company may experience as it is getting started and so on. And then, of course, the industry, there is a broader industry around Silicon Valley and around Stanford University. And that helps in a big way, all the way from understanding what are the important technical problems to work on, to what are the technologies that are really important for the business, and how technology is going to impact the business. Some of these companies become early adopters of technologies as well as the products that the companies create. There are disruptors, there are sponsors, and so on and so forth. So that broader industry also plays a very important role as we think about this moving something from innovation to real impact. And in many ways, this is the most important slide because this in one slide is trying to capture why Silicon Valley is able to do what it does and why creating innovation and creating a real impact with those innovations, what it takes, and what makes it easier, relatively easier in the context of Silicon Valley. Okay? So far, so good. Are you still following me okay? Okay? So then I guess there are questions such as what role students and faculty play, what role do funding agencies play, how can they be more effective? How does Stanford help students and faculty be more successful as entrepreneurs? How does industry help? And sometimes, how does industry slow down disruptive innovations? And then, what does it really take to turn an innovation into real impact? And so, what I've tried to do is to give brief answers to begin with, and then I can come back to them with specific examples based on my own experience. So I think when it comes to students and faculty, what is important to realize is that at the end of the day, they are the real creators of the vision as well as the technologies and inventions. But I think a lot of times in other universities or in other contexts, the faculty and students stop at creating just technologies and inventions and write publications and do not get an opportunity to drive their vision and their technologies all the way to the end. And that is equally important. And that is what helps move the innovations into real impact. And it is very, very difficult to take your ideas and your innovation and give it to somebody else and expect that they can drive those innovations and those ideas forward with the same passion and same conviction. Therefore, it is very important for students and faculty to be involved in the entrepreneurship as well as in the startup. Okay, now what role do funding agencies play and how can they be more effective? So I guess what I want to say is that at least in the computer science side of things, clearly NSF has been playing a very important role. And as I mentioned, and I will give specific examples in just a few minutes, where NSF is not only funding basic research, but the good news is that NSF is funding this entire spectrum these days, that is research to what can be considered as building of systems, creating the system, distributing them to other universities, building infrastructure,
and all of that. And that is a very, very important for ideas to mature from ideas to something that is really practical and can be demonstrated and academic community can use and build on. And that becomes a great foundation for then taking it into industry and impacting the industry as well. Having said all of this about NSF, I want to point out, and I will give a couple of examples in just a minute, that as good as NSF is, sometimes its standard processes do fail, and then the leadership has to step in, and the leadership has to enable disruptive innovation. I hope Jim is in the audience, and Jim is listening to what I'm saying. Okay. Then the next thing is, how does Stanford help? So I think what I want to emphasize here is the university has a long history and expertise. And I think the best way to say this is somehow entrepreneurship is in the DNA of Stanford University. And there is, you will be surprised that at the university campus, you will not find anything dedicated to entrepreneurship or dedicated to doing startups. It is all part of the entire university and all the departments and so on. So this is all just part of the culture, and it is in the air. And that is what kind of makes a big difference. Other thing is the administration's focus on wanting to do the right thing and creating a real impact. So anytime you go to a university administration, all the way from the department chair to the dean to the vice chair of research and all of that, there is a significant difference in how other universities look at things versus how Stanford administration looks at things. And that makes a big difference as well. And as I mentioned, the industry does help in a significant way. And I think from source of funding to understanding what are the real problems and challenges to work on, to providing the talent pool and early adopters. So all of this are ways that the industry helps. I also want to make a very important point that sometimes many places miss. That is, whenever you're trying to create a disruptive innovations, you are challenging the incumbents. And incumbents are the leaders of an industry at a given point in time. So I'll give you a specific example. When you're trying to create software-defined networking, which is a very disruptive innovation for networking, if you go to incumbent vendors such as Cisco, Juniper, Ericsson, Alcatel-Lucent, Nokia, any of these companies, we used to get a lot of pushback from these incumbent vendors about the SDN as a disruptive innovation. And they used to give us all kinds of reasons why this is a bad idea. And then slowly, they have no choice but to adopt it. And now they claim to be SDN leaders as well. So it's a very interesting dynamics. And that is something we have to be careful about, because a lot of times I find that other people from other parts of the geographies, they will go to, for example, Cisco and try to get feedback from a company like Cisco about the next generation things in networking. And Cisco has its own bias, and you cannot take that bias on its face value. You have to think about the larger industry and how different players operate in that industry in order to decide whether your disruptive innovation has a value or you should think about something else. Okay. So then the other thing is, what does it really take to turn an innovation into real impact? I think what I want to say is that it takes too much effort to do this. And a lot of times, universities or I will say researchers are probably underestimate what it takes. So if you look at least a couple of experiences that I have been part of, including software-defined networking, it has already taken 10 to 15 years of sustained effort in order to do this, all the way from research to prototypes to building open source platforms and solutions, building a research ecosystem, getting other universities to use it, then, of course, creating startups, creating industry ecosystem, and a lot more.
in order to turn an innovation into real impact. Okay, and there are, of course, many uncertainties and unforeseen barriers to overcome. And finally, I think it's a, you know, it's a luck as well. Even now, it's not clear why one idea succeeds and many others fail. So I think there is still, I don't know, luck or the timing has to be right. There are many other ways to explain it. But this is not something that can be completely orchestrated. And one can say, I know how exactly to turn an innovation into a real impact. I think I want to take a little bit of a pause and see whether people have any questions or comments before I get into some of the details. And I don't know how much time I have because I might have taken too much time just to give the overall picture. And I don't know whether I have time to get into the details or not. Ten minutes, okay. Yeah, So tell me if you had, if there are any questions or comments before I continue. Okay, go ahead. Okay, Jim is gonna ask you a question at the end. Okay, so do you want me to continue? Yes, please. Okay. So I want to give you, you know, I've made some very generic comments. And so what I want to now do is to relate it to my own experiences. And I was fortunate enough to participate in two what I would consider major transformations that happened in networking in last 20, 25 years. So my first participation was from, I would say, from 1987 to, say, 2001. I was part of Washington University. I was fortunate enough to work with people such as John Turner and Jerry Cox when we were trying to create what became ATM and fast packet switching. And it had a big impact on the industry as well. And then for the last 10 years or so, I have been part of Stanford University and part of the software-defined networking, what you can call a revolution that is happening in the industry, part of some of the startups. I can share some observations based on this experience. Now, if you look at the SDN, it has already led to half a dozen startups just at Stanford University. And depending on, you know, you cannot take this analyst reports too seriously, but there are now analyst reports that are coming out that are saying that SDN will be something like $150 billion plus market in few years. So based on these experiences, I want to share some observation and give some specifics to what I said earlier. But remember that even networking is a big complex ecosystem. And it's not very easy to derive broadly applicable lesson. So again, my message to you is take my observations and comments with a grain of salt. Okay, so I think I want to now walk you through these two experiences that I had and what led to their success so far. Okay, so when it comes to this whole idea of fast packet switching and ATM, this is what Washington University played a very important role between, I would say, 1985 to 2000. And the people that made the biggest difference here are these two gentlemen. One is John Turner. So in 1985, he was a young junior faculty at Washington University, and Jerry Cox, who was at the time department chair. And they had some amazing complementary strength. And together, they were able to create some amazing research program that led to creation of technologies, startups, and all of that. And that contributed to this particular field in a big way. And what I want to emphasize is that even though I am talking about these two gentlemen who made a huge difference, there were 30 plus students, faculty members, staff, and we created something like 2 to 3 generations of systems over the 15 years. We built multiple ASICs,
multiple switches, host network interfaces, control software, applications, and many deployments. And that is what contributed to that success that sometimes Washington University is attributed to. So again, I want to emphasize the role of the funding agencies during the early years of this work. So for example, if you take National Science Foundation, Washington University got multiple grants. There were one or two very large grants and then many small grants. Another thing that was very critical at the time is access to this MOSIS facility that allowed us to do silicon and many silicon and multiple versions of those silicon. And then, as I mentioned earlier, NSF also gave a grant to Washington University that allowed us to build what we call gigabit kits, distribute these kits to other universities, and allow other universities to do research based on these gigabit kits on ATM, fast packet switching, and so on and so forth. Okay. Obviously, at the time, DARPA was also very active as a funding agency, and as a result of that, we benefited from DARPA's grants as well. And of course, there was an industry consortium, and that was also played an important role as we were creating these technologies and these solutions. I should mention one very important industry event that contributed to this as well, and that is the breakup of AT&T in 1982, because that created an environment where many of these operating companies wanted to innovate, wanted to create more and more support for packet switching as well as packet switching-based services, and that played a big role as well. So looking back, I want to reflect on Washington University and St. Louis just so that you understand what, you know, is unique to Silicon Valley and why some of the other universities and areas don't have, and sometimes as a result, their impact is more limited. I think it's better, say, have 5 minutes and then we end and then ask questions at the end. It's better that way, I guess. Could you conclude in 1 minute, and then we ask questions? Oh, okay. Very good. So I think, yeah, I heard that. So let me, very good. So I think the best thing that I can do is just jump to my summary slide, and then we can have a good discussion about that. Okay? So this is my summary slide, and I think this is essentially covers what I wanted to cover. So tell me, ask me questions, and happy to have a discussion or hear your comments. So this is Jim. Oh, yeah. Hi, Jim. Thank you for a great talk. I wanted to ask you a question about universities. And since you've been both at Washington University in St. Louis and at Stanford, if you could talk about how important it is and the kinds of policies that allow faculty to move back and forth between being students and entrepreneurs. When I look at Stanford and I think about your presidents like John Hennessy, they seem to let faculty move back and forth and back and forth, and other universities seem to try to get money up front, and that's their view towards entrepreneurship. And I wonder if you could make recommendations. If you were a university president, what would you do to enable entrepreneurship? Yeah, I think, Jim, excellent question. And so I think the most important thing is to understand that students and faculty members. So I guess the answer is that I think the most important thing is to understand that students and faculty, their work is not done until they can take their ideas and technologies all the way to impacting the industry and getting them deployed. So one thing is that a lot of times universities measure success of a faculty member by only publications rather than. Mr. Parukar, here is Rodrigo. Can you hear me, please?
So I'm hearing a lot of background noise. I don't know whether is there a discussion that I'm missing? I don't know if you can distinguish what I'm saying, but one thing that called my attention in your presentation, it was about the period of 10 to 15 years that it takes to mature an innovative situation. And we are talking too much noise. Hello? Okay. I think we are having problems with the network. We hear you perfectly well, but you are not hearing us. So I'd like to thank you and a reminder that we have a informal conversation in 1.5 hour from now at with students, and we welcome everyone that wants to continue the conversation. We hope the network is better there. Is that okay? Trying once more. We thank you very much. We could listen to you very well. Unfortunately, the return sound is bad, so we continue the conversation in 1.5 hours from the university. With students. Okay. It will be an informal conversation and invite everyone from here. Is that okay? Okay, I think let's do that, okay? Thank you, I appreciate it. Okay, thank you very much. Thanks, bye-bye. Muito bem, então nós vamos encerrar aqui a sessão, essa sessão. É, haverá uma outra sessão na COP a partir de 1:30 PM, na qual participará também o nosso guru. Não, daqui a 1:30 PM, perdão. 1:30 PM já passou. Às 15:30 PM, com a participação também do nosso guru, esperamos que através de uma conexão melhor com a internet. É 15:00, é isso? É 15:00 aqui, não vai dar tempo. Então, por isso que era 15:00 na COP, eu estou dando 30 minutos de atraso. Tá bom. Então, pronto, 15:00, 15:30 PM. Tá certo? Na COP. Então, agradeço a presença de todos aqui. Eu, de fato, olha, eu estou triste de encerrar essa parte da reunião. Isso é meu. Eu estou triste de encerrar essa parte da reunião, porque foi tão bom, foi assim, tão motivador, foi tão interessante, até do ponto de vista intelectual, né, que dá pena de encerrar. E apenas exatamente por ter sido tão motivador e tão interessante, excitante intelectualmente, é que eu acho que nós devemos considerar isso como uma etapa, né? Uma primeira etapa nesse processo de discussão sobre o papel da inovação, a promoção de inovação, a avaliação de inovação no Brasil. Eu acho que é uma missão muito importante de todas as agências que estão apoiando a inovação, é também uma missão muito importante da ABC, e a ABC se dispõe a ajudar nessa tarefa, certo? Uma tarefa que envolve algo que a gente deve cultivar cada vez mais no Brasil, e que tem um nome muito simples, é o pensamento, né? O pensamento. O Brasil está precisando mais e mais de pensamento, né? Pensamento sobre o país, o que nós queremos do país, o que nós queremos do futuro desse país. Então, nós estamos trabalhando nisso, em pensar o país nos diferentes temas que podem compor uma agenda para o futuro, e, certamente, a inovação é uma parte essencial. Então, eu espero que nós possamos nos encontrar em outras oportunidades para desdobrar esse interessante evento, né, de modo a ajudar o desenvolvimento do país. Eu quero agradecer muito também nossos visitantes que vieram lá de fora, de longe. Né, muito obrigado pela presença de vocês, pela participação, pela ajuda que estão dando à compreensão desse fenômeno, desse novo mundo, né, em que nós estamos vivendo e que, no qual o Brasil precisa inserir com rapidez cada vez maior, porque, senão, né, nós vamos ficar para trás. Né? Se nós ficarmos somente extraindo minerais do Brasil, né, nós acabamos voltando cada vez mais no tempo relativamente aos outros. Né? Quem sabe chegando a uma posição de colônia, o que nós não desejamos. Então, é pelo futuro do Brasil, realmente, que nós temos que discutir essas questões e acelerar nosso processo. Então, muito obrigado, visitantes, muito obrigado pelo ensinamento que nos deram.
Obrigado a todos pela participação e vamos continuar, né? Vamos continuar nessa parceria, nessa luta, nesse pensamento sobre o futuro do Brasil. Muito obrigado.